iniciar o tema em debate e disporá para tanto de 15 minutos para suas preleções, não podendo ser aparteado neste período. Após as exposições das duas mesas, que serão abertos os debates. Os interessados em interpelar os palestrantes deverão inscrever-se previamente e poderão fazê-lo estritamente sobre o assunto da exposição pelo prazo de 3 minutos, para a gente poder ter um regramento. Será permitida réplica de qualquer participante que seja citado durante os debates. Eu acho que com essas informações, nós poderemos ir logo ao assunto, né? São seis apresentadores, seis palestrantes, seis painelistas de 15 minutos. Isso significa uma hora e meia, né? 15, 30, uma hora e meia. Então, um tempo bastante razoável. Então, nós vamos iniciar desde já, mais uma vez, aqui cumprimentando a mesa e passando a palavra ao doutor Henrique Grego para fazer o primeiro painel, por favor. E que quando abrem os debates, geralmente as pessoas que os especialistas que escreveram ou falaram sobre através da mesa, eles não ouvem o que as pessoas com deficiência, os dados que nós viemos trazer. Uhum. Então, está começando por uma passar a palavra não só para os... Enquanto eles organizam aí para fazer a presença, que está brincando aqui, que parece que aqui só falta macarronada. E apresentaram uma mesa típica italiana, rosso, grego, agnolin, scavazin. Ah, só falta ir para Roma, falta o macarrão. O time já está escalado, a azurra está pronta. Mas é bom, terça-feira, hoje a noite vai ser longa, eu vou brincar um pouco no início dos trabalhos. Daqui a pouco nós vamos estar fazendo um trabalho lá com a dona Ideli Salvati, a ministra, e a gente sabe que aí é trabalho árduo. Pelo jeito, hoje tem voto de veto, aí tem uns banzeiros bons aí hoje. Uma noite promete. Deu para organizar? Pode ficar à vontade. Se quiser falar em pé, se quiser sentar, usar. Tem o microfone. Cadê o microfone de mão? Por favor, assessoria aqui, o microfone. Cadê ele? Deixa o microfone para você, senão não funciona. Vai falar até chegar o microfone. Já tem as gravações. Hoje o pessoal ainda não entrou no ponto ainda, começando agora. Daqui a pouco alinha tudo aí. Vou tirar alto. Oi, pronto. Boa tarde a todos. Meu nome é Henrique Grego. Acho bom. Ótimo. Apesar de 1,95m, eu vou falar de pé. É hábito. Bom, eu represento a Associação Brasileira de Ortopedia Técnica. Por formação, eu sou ortesista protesista. O que é isso? É o profissional capacitado para confeccionar, adaptar e treinar os usuários de órteses e próteses, que são as pernas mecânicas, braços biônicos, coletes, órteses que auxiliam na locomoção dessas pessoas com portadores de necessidades especiais. A Botec é uma associação que ela reúne quase todas as empresas de ortopedia técnica hoje instaladas no país. Nós temos entre quase 400 associados, dentre elas micro, pequenas, grandes empresas e as maiores multinacionais também são associadas da nossa Botec. A Botec tem sido responsável pelo desenvolvimento técnico e científico da ortopedia técnica no Brasil. É a entidade há 24 anos, né, com aprimoramento dos profissionais, aplicando cursos na área
de aprimoramento técnico desses profissionais ortesistas, protesistas. Todos os congressos na área de órteses e próteses hoje no país é dirigido pela Botec. Tivemos um recente agora em São Paulo, onde a gente apresenta as maiores novidades nas órteses e nas próteses. A Botec tem três lutas básicas que a gente vem com isso há 25 anos. Uma delas é a regulamentação de profissão de ortesista e protesista. Esse é um dos entraves para que seja o comércio da área de órteses e próteses no Brasil, que é uma das tecnologias assistivas, esbarra para poder ter um progresso maior. A gente tem visto em várias reuniões, em outros órgãos do governo, que eles querem montar oficinas do SUS para atender os pacientes na área de órteses e próteses, fabricação de pernas mecânicas, coletes, aparelhos de assistência, né? Só que esbarra na regulamentação da profissão, porque não existem profissionais suficientes no país para poder montar essas oficinas do governo. Nós mesmos, como empresários, nós criamos a nossa mão de obra, nós mesmos treinamos essa mão de obra dentro das nossas indústrias, que é muito difícil. E a qualificação de um profissional desse, para ele estar num nível razoável, é de, no mínimo, de 3 anos. Então, nós temos um projeto de lei que foi apresentado em 2005, projeto de lei 5635, apresentado aqui nessa casa, que regulamenta a profissão de ortesista, protesista e ortopédico. O projeto de lei segue para aprovação na Comissão Constituição e Justiça. A gente tem uma luta já de vários anos para tentar aprovar essa categoria de profissionais. No mundo inteiro, o ortesista, protesista é um profissional reconhecido por todos os órgãos, a Organização Mundial de Saúde, pelas entidades dos seus países, com universidades espalhadas em todo o mundo. E o Brasil, eu não sou ninguém, sou um empresário sem nenhuma qualificação, porque nós não temos esse reconhecimento da profissão. Outra coisa, ponto fundamental que a gente precisa, é a criação de curso de formação de ortesista protesista no Brasil. Por que que não existem esses cursos? Porque não regulamenta a profissão. Eu vou me formar para quê? Para não ser nada? Então, nós tivemos já várias investidas junto a universidades para poder criar cursos. Nós tivemos com a Unimep no interior de São Paulo, tivemos com outras, mas não houve interesse suficiente. Houve uma criação de um curso no Rio de Janeiro pela Pestalozzi, que formou um grupo, né, e depois esse curso foi se esvaziando e hoje é um curso que eu acho que nem mais existe. A Botec, através de iniciativa junto à Sociedade Internacional de Ortesista Protesista, qual eu represento também, nós temos um curso de formação de profissionais que já estão no mercado, através de uma parceria da Universidade Dom Bosco de El Salvador e de alguns institutos mundiais, a Organização Mundial de Saúde e tudo. Nós já formamos quase uma centena de profissionais no país e nós só temos essa iniciativa até o momento. Outra importante entrave que dificulta o crescimento da tecnologia assistiva no Brasil é o sistema de concessão de órteses e próteses. Eu estou falando específico da minha área, né, da órteses e próteses, mas é que abrange o maior número de pessoas que necessitam de algum aparelho no país. São aproximadamente 40 milhões de pessoas no país com alguma necessidade especial de uma tecnologia assistiva. Dentre eles, um pouco mais de 20 milhões estão necessitando de uma órtese ou prótese, que seja uma perna mecânica, um tutor para locomoção, um colete, um braço mecânico, né? E cada dia gerando mais esse trânsito que nós temos, as motos, os acidentes de trânsito. Isso é um meio, né, de produção de pessoas com necessidades especiais. E no país, nós não temos condições de atender toda essa demanda. Uma, pela questão financeira do próprio brasileiro, as órteses e próteses ainda têm um custo elevado. E o sistema de concessão de órteses e próteses no país, ele não atende a necessidade do usuário. O usuário precisa de um serviço de qualidade rápido, e isso nós não temos. A maneira que se encontra hoje.
Bom, o paciente, da lei de concessão de órtese e prótese, como funciona hoje no modelo do SUS? O paciente dirige o atendimento médico, credenciado pelo SUS, vai uma avaliação pelo médico, especialista da área. Depois dessa avaliação, as necessidades do paciente é feita a solicitação daquele produto, o médico vai solicitar. O paciente é encaminhado por uma das instituições credenciadas pelo SUS, que são poucas no país, tipo OCD, tipo BBR, no Rio de Janeiro, Sara Kubitschek, tem várias espalhadas pelo país, mas em número ainda muito pouco. E esse paciente vai receber essa tecnologia assistiva, que não chega a 0,3% das pessoas que necessitam. Nós temos aí 99,7% de pessoas que não são atendidas através desse sistema. Bom, outro sistema é também, dentro do sistema SUS, é feito também parcerias com as entidades e licitações públicas, através do pregão eletrônico. E esse pregão eletrônico, para órtese e prótese, ele não se aplica. O pregão eletrônico se aplica para bem comum, uma cadeira, um lápis, um copo. Mas a prótese, ela é totalmente personalizada. Ela é feita para aquela pessoa, com a característica daquela pessoa. E não tem como você incluir isso num bem comum. Então, como é comprado pelo Sistema Único de Saúde através de licitação e pregão eletrônico, ela é inclusa nesse bolo de bem comum, e é privilegiado menor preço, e não qualidade e assistência do serviço prestado. Então nós vemos que, pela experiência que eu tenho dentro da minha empresa, que 70% das próteses de membro inferior, hoje distribuídas pelo sistema, não tem o seu fim perfeito. O paciente não reabilita totalmente com aquela órtese de prótese de membro inferior. E um número maior ainda de próteses para membro superior. Então, o governo faz um esforço muito grande em atender milhões de brasileiros, porque o Sistema Único de Saúde ele privilegia a todo brasileiro e é um órgão que tem um trabalho gigantesco a fazer, mas devido a esse sistema ele não consegue atender com qualidade e reabilitar realmente as pessoas. Outro sistema de concessão que nós temos é o modelo do INSS. O paciente procura o serviço de reabilitação profissional do INSS e é passado por uma perícia médica, o perito da área vai fazer a prescrição da órtese e prótese. O paciente aguarda o início de processo licitatório realizado por pregão eletrônico também. O INSS ele tem uma vantagem que o foco dele é a reabilitação profissional daquele paciente. O paciente está encostado pelo INSS, ele é avaliado, é indicado para ele uma prótese de alta tecnologia que realmente vai trazê-lo ao mercado de trabalho. Só que ele espera 1, 2, até 3 anos para essa licitação acontecer. E quando a licitação acontece, acontece também da maneira equivocada, colocando as órteses e próteses como se fosse um bem comum. E é feito pelo pregão eletrônico. E um problema grave é que empresas também privilegiando menor preço. E tem casos no Brasil que empresa do Rio Grande do Sul ganhou no Amazonas. E como é que essa pessoa vai deslocar? Que essas empresas, elas não estão instaladas em todos os estados do nosso país. Ele não tem como atender com qualidade um paciente a 5 mil quilômetros de distância. O nosso país é de dimensões gigantescas. Não é humanamente impossível você atender a todo o território brasileiro. Esse paciente requer cuidados especiais, ajustes. É um paciente que você fica com ele 2, 3 meses, até a reabilitação total dele com o uso daquele aparelho. A empresa ganha a licitação por um preço muito baixo, pega um avião, vai lá no norte do país, faz aquele serviço, vai embora e some. O paciente fica a ver navios depois. E isso acontece com frequência em todos os processos licitatórios. A gente tem feito um trabalho muito forte junto ao INSS, com várias reuniões de treinamento dos peritos médicos para uma prescrição mais precisa e orientando para que faça esses processos licitatórios, mas com as empresas que possam dar suporte total ao paciente. Não só vender a prótese e entregar embora, mas sim assistência posterior a esse paciente, que ele possa ser treinado por um profissional adequado, para que ele possa ter as trocas de encaixes dessa prótese, ter todo o serviço completo, para que ele possa voltar ao mercado de trabalho. Então, esse entrave é muito forte. E nós temos um mercado gigantesco e as empresas não têm um crescimento adequado devido a esses entraves.
Nós não conseguimos treinar mão de obra, nós não conseguimos formar mão de obra e nós não conseguimos vender o nosso produto. Hoje teve uma pequena luz, algum ano do fim do começo desse ano para cá, que foi o Banco do Brasil, através do programa Viver Sem Limite, o BB Acessibilidade, que financia para pessoas de até 10 salários mínimos, próteses, até no valor de R$30 mil. Isso deu um refrigério a mais para alguns pacientes, mas isso foi amplamente divulgado e é um dinheiro que está sendo muito pouco usado. Eu acho que nem 10% do total do dinheiro que tem disponível para essa aplicação não é aplicado. Eu, na minha empresa, de 150 pacientes atendidos nos últimos 12 meses de próteses, eu consegui colocar 16 através do sistema BB Acessibilidade. Bom, vou passar rapidamente aqui. Bom, o que seria essa mudança de sistema de concessão? A Botec tem uma proposta já apresentada em vários órgãos do governo. Nós temos divulgado isso amplamente em todas as reuniões que nós vamos. É que o paciente seja privilegiada a qualidade do serviço e a liberdade de escolha do paciente. Isso, o médico continua o tratamento com o especialista do INSS ou do SUS, ele é recomendado a prótese para ele, é feita a prescrição. As empresas que prestam serviço são cadastradas pelo governo, esse é o nosso tema, com licença da Anvisa, com capacidade técnica, empresas que tenham condições de atender o mercado. Essas empresas são cadastradas pelos órgãos do governo e é emitido uma carta de crédito que esse paciente procure aonde ele quer fazer a prótese. Se ele prefere fazer no Sara Kubitschek, ele vai fazer no Sara Kubitschek. Se ele prefere fazer na CD, ele vai fazer na CD. Se ele quer fazer na minha empresa, ele vai fazer na empresa. Ou seja, as empresas vão ter que dar qualidade, porque senão ele não vai ter procura, não vai ter paciência para poder atender. E o preço é através de uma tabela, que já existe uma tabela não completa, com poucos itens e um preço muito abaixo, que é a tabela do SUS. Pode ser ampliada essa tabela, preços determinados pelo governo, e a empresa, se quiser prestar aquele serviço dentro da tabela do governo, vai ter que prestar com excelente qualidade. E o processo se autorregula, porque nós vamos ter uma maior demanda, nós vamos ter mais serviço em nossas empresas, nós vamos contratar mais funcionários, nós vamos ter que aprimorar a nossa capacidade técnica para poder estar no mercado, porque o meu concorrente vai querer prestar um melhor serviço para poder captar aquele cliente, né? Hoje não. Hoje o sistema de pregão eletrônico, quem dá o menor preço ganha. E 90% das vezes, quem põe o menor preço é a empresa que não tem a melhor qualidade, né? Porque você vai fazer, você tem a capacidade instalada para atender 100 pacientes mês e pega uma licitação de 1.000, é impossível de você prestar um bom serviço nisso. Eu falo isso porque eu estou na Associação Brasileira há 8 anos, fui presidente por 2 mandatos, tenho acompanhado todo o processo nesses últimos anos aqui e a gente tem visto o que ocorre. E a gente tem essas bandeiras e luta para que melhore. O objetivo nosso, o que, que é? É reabilitar bem os nossos pacientes. De uma maneira rápida, correta, com preço justo daquele serviço que a gente está fazendo. Bom, o que eu tinha para falar a respeito do entrave que nós encontramos na área de órtese e prótese são esses 3 tópicos, e se alguém precisar de mais informações, a Botec está disponível, essa apresentação minha vai estar disponibilizada a todos, e depois vou passar um cartão para quem quiser depois se comunicar com a Botec. Obrigado. Bem, queria só já em parabenizar a primeira exposição objetiva, ainda sobrou 1 minuto e meio. Trabalhou em cima da risca. Parabéns, viu, pela disciplina da apresentação. E queria só fazer aqui o registro, registrar aqui a presença de Clóvis Alberto Pereira, que é representante da Organização Nacional de Cegos do Brasil, Secretaria de Acessibilidade, que está aqui conosco também participando desta audiência pública. E para dar continuidade às apresentações, eu agora passo a palavra ao Dr. Rodrigo Rosso, que fará o segundo painel, por favor. Tá.
Boa tarde a todos. Meu nome é Rodrigo Rosso, sou presidente da Abridef, Associação Brasileira das Indústrias e Revendedores de Produtos e Serviços para Pessoa com Deficiência. É, pelo menos de tamanho, eu acho que todas as entidades aqui estão bem representadas, né? Todo mundo é meio grandinho, mais de 1,90. Bom, vamos lá. Minha apresentação está um pouquinho mais complexa aqui, mas eu queria apresentar, vou pular algumas lâminas, porque essa apresentação foi para um outro evento, onde a gente envolvia também ICMS, envolvia também SUS, INSS, além das questões da Anvisa que a gente foi convidado para estar aqui hoje discutindo, tá ok? Bom, só para vocês entenderem, né, o tamanho desse setor, desse segmento, a Abridef, esse setor tem três entidades, a Botec, a mais antiga delas, com 25 anos, a Abridef, né, com 3 anos, está indo para o quarto ano agora, e a Abitec, uma outra entidade também que contempla empresas, né, o setor patronal desse segmento, desse setor de tecnologia assistiva. O Brasil possui, de acordo com uma pesquisa, a fonte é a própria Botec, uma pesquisa que a Botec está levantando, o Brasil possui mais de 7 mil, está entre 7.500 CNPJs, 9.000 CNPJs, ou seja, dentro desse setor de tecnologia assistiva. Ou seja, existem praticamente cerca de 9 mil empresas no Brasil que atuam no segmento de tecnologia assistiva, seja com produto ou com serviço. Juntando todas as entidades, nós temos aí cerca de 430 empresas, mais ou menos, associadas entre a Abridef, a Botec e a Abitec. Tá? Então, isso é para vocês terem uma noção que esse não é um setor tão pequeno assim como ele parece. Ele é um setor um pouco mais... Ele pode não ser um setor ainda tão bem organizado e estruturado. Isso está sendo feito de uns anos para cá, mas ele é um setor bastante grande. Como a gente veio aqui para explanar e discutir com a Anvisa, discutir algumas questões de Anvisa, nós, especificamente a Abridef colocou aqui algumas questões, alguns entraves que a gente encontra em relação à Anvisa nesse segmento e algumas propostas e sugestões para que isso seja resolvido, né? A respeito de Anvisa, nossa primeira colocação é sobre o processo longo que o empresariado, né, que as empresas, as indústrias do segmento enfrentam. É o processo longo no que se refere à análise dos requerimentos de registro, cadastro dos produtos e tecnologia assistiva, com especial demora na atualização dos mesmos, tendo em vista principalmente maior agilidade para as empresas em oferecer novas soluções ao mercado, né? Então, alguns entraves que as empresas encontram na Anvisa para os registros de seus produtos, né? E isso traz uma dificuldade em trazer tecnologia para o Brasil também e desenvolver tecnologia nacional para produtos de tecnologia assistiva. Nossa sugestão seria padronização de fiscalização e exigências a serem efetuadas às oficinas de reabilitação, como órteses, próteses ortopédicas nacional ou importadas, né? Com a capacitação dos agentes fiscais das vigilâncias. Né? Também como sugestão fica aqui o aumento do quadro de especialistas dentro da Anvisa, contratando-se profissionais com conhecimento e experiência na área de tecnologia assistiva, experiência específica em tecnologia assistiva, para atender a grande demanda de petições existentes, a qual tende a aumentar o devido desenvolvimento das tecnologias que visam atender a população com deficiência no país, que vem aumentando expressivamente nos últimos anos. De acordo com o censo, são 45 milhões de pessoas com deficiência no Brasil. Outra sugestão, a caracterização dos produtos de tecnologia assistiva como prioritários pelo Ministério da Saúde, inserindo-os em uma ação estratégica dentro desse órgão, como regulamentado na resolução número 3, de 2 de fevereiro de 2010, em seu artigo 4º, inciso, permitindo que a análise desses produtos sobreponha-se ao critério cronológico visto a expressiva demanda existente. Também a possibilidade de análise e registro dos produtos de tecnologia assistiva serem realizados pela Vigilância Sanitária Estadual, descentralizando e agilizando o processo, evitando dessa forma uma sobrecarga no sistema nacional. É aquilo que o Henrique estava colocando agora. O Brasil é um país de dimensões continentais. A gente centralizar tudo num órgão fica complicado. Então, de repente, a nossa sugestão é que isso seja descentralizado pelos estados, nos estados, né? Em quinto aqui, o aumento do prazo de vigência dos registros e cadastros de produtos já regulamentados com vistas a desafogar o sistema, reduzindo os custos para as empresas e com isso ter um aumento de índice de inclusão de produtos e de tecnologia assistiva no mercado. Os prazos hoje são muito curtos e tempo em tempo tem que se refazer esse registro e isso acaba encarecendo os produtos porque você tem que pagar de novo, né? A empresa é sempre onerada aí.
e esse prazo é muito curto entre um registro e outro. Descaracterizar também que todo produto que auxilie, ou seja, de uso não invasivo, como vocalizadores ou equipamentos que sejam de alguma forma utilizados para aumentar a capacidade de autonomia das pessoas com deficiência, que eles tenham que ser registrados pela Anvisa. Por exemplo, vocalizadores, lupas eletrônicas e outros equipamentos, que isso não precise passar pela Anvisa, né, porque eles não são invasivos, né? Outra dificuldade encontrada é no acesso às informações necessárias à preparação do processo de registro, representando demora e custos adicionais, porque a empresa normalmente acaba contratando algum profissional especializado no mercado para poder preencher a papelada toda e formar o processo todo do registro. Principalmente para as pequenas e médias empresas que participam desse setor, em especial pela necessidade de recorrer às assessorias externas, isso que eu falei agora, né, que você tem que contratar, terceirizar esse trabalho e acaba encarecendo ainda mais para as empresas do segmento. Nossa proposta é que seja simplificado o acesso às informações e formulários necessários para a preparação das petições e do cadastro de registro no site da Anvisa, visando facilitar o processo para todas as empresas que desejam fazer esse registro. Só para registrar aqui, a Abridef ela é uma entidade patronal, tá? Então a Abridef ela reúne, quem são os associados da Abridef são as empresas desse setor, as indústrias, prestadores de serviço e também os revendedores de produtos e serviços para a pessoa com deficiência. Um outro entrave, um outro problema que a gente encontra em relação à Anvisa é a falta de uniformidade na análise de produtos assistivos percebida por situações em que os pareceres, por pareceres diferentes que são atribuídos aos produtos assistivos com características semelhantes. Então, os produtos são os mesmos, ou muito semelhantes, e os pareceres são muito diferentes, às vezes distorcidos, né? Então, a gente encontra muitas exigências aí, às vezes descabidas, né, por parte do órgão, relacionado a alguns produtos, né. A nossa proposta e a nossa sugestão é que seja a realização de parcerias e convênios com universidades e centros de pesquisa que possam, que possuam experiência na área de tecnologia assistiva, possibilitando troca de informações e conhecimentos que permitam uma melhor caracterização desses produtos junto à Anvisa. E principalmente a elaboração de normas específicas para esses tipos de produto. Outra sugestão é a realização de consultas às entidades representativas de tecnologia assistiva do setor, como a Abridef, a própria Botec e a Biteca, conforme as suas especificidades para a emissão de pareceres sempre que houver necessidade disso ou divergência de interpretação, informação técnica sobre esses produtos ou caracterização desses produtos. Outra necessidade no nosso setor é a necessidade de solicitação de uma nova licença de importação a cada compra realizada, assim como posteriormente da aprovação quando da chegada da mercadoria. A nossa sugestão é que a licença de importação com a mesma validade de registro do produto. Outra necessidade que a gente tem é a necessidade de obtenção de registro para cada componente a ser utilizado na pesquisa e desenvolvimento de novos produtos assistivos dentro da empresa, ou para avaliar sua aplicação no mercado brasileiro. A nossa sugestão é a desburocratização no processo de importação de produtos para esses fins, né, de pesquisa, desenvolvimento e utilização para testes exclusivamente para exposições e apresentações de tecnologia assistiva, para que se desonere, se desburocratize a vinda desses produtos para pesquisa, para apresentações em eventos, enfim. Sobre prótese e órtese, o Henrique já colocou aqui, mas a gente vai repassar de novo. A questão do lado dos fabricantes estão sob as normas da RDC da Anvisa 185 de 2001 e a RDC da Anvisa 52 de 2000. De outro lado, estão as ortopedias técnicas, a míngua da legislação brasileira, tendo aí como única normalização a RDC 192 de 2002. Né? Me corrija se estiver errado, mas é isso. A dificuldade que existe nesse segmento, a dificuldade pelos órgãos públicos em geral no direcionamento entre o grupo de fabricantes de componentes e peças para órteses e próteses sob medida de produtos industrializados e o grupo de reabilitação com órteses e próteses ortopédicas, acarretando exigências e documentos inapropriados a essas, deixando de exigir efetuar a fiscalização no que realmente deve ser atendido, que é a RDC 192. Nossa proposta é que a padronização de fiscalização e exigências a serem efetuadas oficinas de reabilitação com órteses e próteses ortopédicas nacional, com a capacitação dos agentes fiscais da vigilância sanitária novamente, responsáveis pela concessão de autorização de funcionamento desses estabelecimentos. A elaboração de um manual de procedimentos a ser observado pelas agentes fiscais, como pelas oficinas de reabilitação, de pessoas que necessitam de prótese e órtese. Nas visitas de obtenção, para conseguir o alvará, né, de seu funcionamento.
A ausência também, a dificuldade de fiscalização das oficinas de reabilitação com próteses e órteses ortopédicas que atuam de maneira irregular ao arrepio da normatização estabelecida pela RDC 192 e a demora no atendimento das denúncias formalizadas junto à Anvisa pelo canal atualmente existente, que é o site. Tá? Então, acho que a nossa sugestão é que se desenvolva um canal de denúncias específico para esse fim, para essa finalidade que é a tecnologia assistiva, dentro da Anvisa. Para que se viabilize, né, uma análise, uma fiscalização mais rápida, né, pelo órgão. A gente colocou aqui algumas outras questões, mas se a gente fosse prolongar aqui falando de SUS, falando de ICMS, acho que não é esse o tema aqui hoje, mas a gente teria aqui também algumas sugestões, algumas questões a serem tratadas também em questão de SUS, em questão também aí do ICMS, né? Questão aí do INSS. Em relação ao plano Viver Sem Limites, acho que a gente queria aproveitar aqui para colocar que isso envolve também todo o setor e toda essa discussão que está sendo falada aqui, que dessa iniciativa maravilhosa do governo de criar esse plano Viver Sem Limites, que foi criado aí em novembro de 2011 pela presidente Dilma Rousseff, com a participação de 15 ministérios e mais de 7 bilhões de reais a serem investidos nas áreas e nas frentes voltadas à melhor qualidade de vida da pessoa com deficiência em todo o Brasil, que ele não vem sendo, no nosso ponto de vista, e no ponto de vista da própria pessoa com deficiência, não vem funcionando como deveria e como já foi planejado em seu lançamento, né, por algumas frentes aí, algumas partes dele. Né. Algumas linhas disponíveis tanto para empresas do setor de desenvolvimento e produção de tecnologia assistiva, como as linhas de financiamento para a pessoa física do Banco do Brasil, o BB Crédito Acessibilidade, não chegam na fatia da população para a qual o plano foi elaborado e desenvolvido, para esse objetivo, que é a população de menor renda para conseguir um produto de melhor qualidade. Né? Então, a nossa sugestão hoje é para que seja feita, a nossa proposta é para que seja feita uma urgente revisão no Plano Viver Sem Limites, em todas as suas minúcias, em todas as suas frentes, com acompanhamento da Frente Parlamentar da Pessoa com Deficiência, representantes da sociedade civil e entidades de pessoas com deficiência, consumidores, e das entidades representativas do setor também, a Bridef, a Ebotec e a Biteca, que representam as indústrias e os revendedores, as lojas que atendem o consumidor lá na ponta e que estão passando por alguns entraves aí, que acho que a gente precisa acertar essas arestas para o plano realmente aí atingir o objetivo dele, né? Outro assunto que não está aqui, mas é um assunto de pauta hoje, é a questão do CONFAS, né? da isenção na compra do carro zero, isenção de ICMS e dos impostos na compra do carro zero quilômetro para pessoa com deficiência. Isso não tem nenhuma tela aqui falando a respeito, mas é um assunto que vai ser discutido hoje aqui. Hoje, o valor teto para a concessão da isenção para pessoa com deficiência na compra do carro zero quilômetro é R$ 70 mil. E esse valor está parado, está estagnado desde 2009. Hoje a gente já está em 2013 e os carros sofreram aí alguns aumentos no decorrer desses anos que não foram repassados para esse teto. Então, a nossa reivindicação aqui, a nossa sugestão é que o CONFAS faça um trabalho de reajuste pelos níveis de inflação desse valor de R$ 70 mil até os índices, aplicando os índices de inflação desses anos todos, para atualizar esse valor nos dias atuais. Isso deve subir, de acordo com a inflação, para R$ 80, R$ 90 mil. Acho que isso é uma questão urgente também, porque o direito de ir e vir da pessoa com deficiência também é garantido pela compra do carro zero quilômetro, e essas isenções de impostos não são, é um benefício que é de direito da pessoa com deficiência e precisa ser respeitado. Essa é a sede da Bridef, lá em São Paulo. Nós ficamos sediados em São Paulo, mas a Bridef é uma associação, uma entidade de âmbito nacional. Queria agradecer a oportunidade a todos vocês de estar aqui presente. Muito obrigado. E a gente também, assim como o Henrique, a gente também se coloca à disposição de todos vocês, assim como a Botec, nós também, a Bridef vai estar distribuindo cartões a vocês. A gente está aqui com membros da nossa diretoria, nosso departamento jurídico, para qualquer dúvida que for necessária, a gente está tirando. Tá ok? Obrigado. Mais uma vez, exemplo de disciplina. Se fosse parlamentar, não tinha cumprido esse tempo tão rigoroso assim. Com certeza tinha quebrado a regra aí. E agora, então, o último painelista da primeira mesa, Flávio Escavazin. Por favor, só com a palavra. Bom, primeiro, falar sem microfone para as pessoas cegas poderem localizar onde estão.
Bom, eu vim, meu nome é Flávio Scavazinho, eu vim representando o movimento Cidade para Todos, um movimento que tem um pouco mais de um ano, e são de pessoas com e sem deficiência, independentes, que buscam melhores condições de espaços públicos e privados, igualdade de condições para todas as pessoas com e sem deficiência também. Então é um movimento que tem essa característica da independência das pessoas. Eu queria só citar uma frase que eu acho muito importante quando se trata de tecnologia assistiva, que é de uma Mary Rabaul, que é uma diretora da, antiga diretora da IBM, que ela falava o seguinte: para a maioria das pessoas, a tecnologia torna as coisas mais fáceis. Para as pessoas com deficiência, a tecnologia torna as coisas possíveis. Então, a importância da tecnologia e das ajudas técnicas para as pessoas com deficiência. Vou fazer um breve raio-x aqui da questão da deficiência, como nós vemos essa questão hoje em dia no Brasil. Eu tenho uma boa experiência militando nisso, já fui presidente do Conselho Estadual, já trabalhei no governo, já sou vice-presidente de uma associação relacionada à talidomida, presido uma outra entidade de acessibilidade. Então, a gente tem uma grande experiência nisso. Eu vou ler esse raio-x porque acho que a gente ganha tempo nisso aqui. Apesar dos avanços das últimas décadas, os brasileiros com deficiência ainda se encontram em situação de exclusão com relação aos outros cidadãos e mesmo com relação às pessoas com deficiência de outros países. Segundo o censo de 2010, a população com alguma deficiência tem 45 milhões de brasileiros, mas mesmo desconsiderando as deficiências leves, aqueles com alguma deficiência para realizar algo, esse número soma 13,2 milhões de cidadãos, algo próximo às populações de países como Suécia e Porto Rico. Desses 13,2 milhões, as políticas públicas devem considerar que a população com deficiências sensoriais, ou seja, pessoas surdas e cegas, é praticamente o dobro das com deficiências físicas, mostrando que há muito a ser feito além de rampas e elevadores. Muitos brasileiros com deficiência não são sequer atingidos pelo Estado ou mercado, já que mesmo os advindos de famílias abastadas, se surdos, não conseguem ser inclusos adequadamente em programas educacionais ou quaisquer outras atividades culturais. Se cegos, conseguem acessar apenas ínfima parcela dos mais de 60 mil títulos publicados anualmente no Brasil pelas editoras, além de terem grande dificuldade para se locomover com autonomia. Se cadeirantes, não conseguem transitar pela maioria das calçadas brasileiras e se com alguma deficiência intelectual, ficam praticamente sem nenhuma oportunidade de se valer das funcionalidades não abarcadas pela deficiência. Só não vou falar aqui das deficiências intelectuais, porque é uma área que eu não domino. Mas, em termos gerais, o desconhecimento sobre pessoas com deficiência também ainda é muito grande em todos os níveis. Mas, quando isso ocorre por parte de empregadores, quer privados ou públicos, essa exclusão se dá de maneira cruel. E não é por menos que, embora as pessoas com deficiência visual representem um altíssimo percentual da população, a sua empregabilidade atinge apenas 4% dentre as próprias pessoas com deficiência, que, por sua vez, já compõem uma parcela ínfima em cima dos contratados. No setor público, diante do trâmite predominante de documentos e assinaturas não eletrônicas acessíveis, as chances dos cegos de ascensão também são pequenas, embora não haja mais razão para essa exclusão diante das tecnologias e dos seus avanços. Os surdos, que ao contrário dos que muitos suspeitam, são de longe os mais excluídos socialmente de todas as deficiências, encontram ainda mais dificuldades, já que todas as relações sociais os excluem desde a mais tenra idade, pois que a lição que mais aprendem desde a escola é que não terão quem se comunique com eles na sala de aula ou ao se dirigir a qualquer local na condição de cliente, espectador ou cidadão. Mais tarde, poucos acabam tendo condições de ler ou escrever no idioma pátrio, ou mesmo com a velocidade mínima necessária para acompanhar um serviço de estenotipia, que é uma técnica que reproduz os textos falados e escritos praticamente em tempo real, que é o que está acontecendo naquela tela ali no fundo. Parabéns aos organizadores daqui, pelo intérprete de Libras e também pela estenotipia. Posso existirem poucos estenotipistas qualificados, e ainda não ser possível algum aplicativo ou software que o faça com grande eficiência, posto não existir um banco de vozes aprimorado em português, como já existe em outros idiomas. A TV, que muitas vezes enseja a equalização de informações da sociedade, não é acessível a cegos desde o dispositivo de controle remoto. Com seus inúmeros botões não acessíveis ou padronizados, a falta de audiodescrição no conteúdo televisivo e aos surdos pela falta de Libras ou closed caption. O mesmo ocorre com outros meios audiovisuais, cada vez mais utilizados pelos outros cidadãos,
onde a imagem e a palavra vêm dissociados, impossibilitando o entendimento daqueles com uma ou outra deficiência sensorial. Locomoção e transporte exigem a difusão de novas tecnologias hoje disponíveis em franco desenvolvimento, para que os cegos possam servir de todos os transportes públicos com autonomia, como necessitam até mais que outras pessoas, lembrando que estarem totalmente excluídos, como condutores de carros, motos, bicicletas, patins ou skates. Pagando impostos como outros cidadãos, os cegos também ficam excluídos de apreciar a arquitetura de edificações e de perceber a disposição geográfica de seu próprio bairro, por não existirem maquetes e maquetes táteis, mapas e maquetes estáteis. No âmbito considerado de saúde, a oferta de órteses, próteses, cadeiras de rodas, próteses auditivas, implantes cocleares, lupas, bengalas, etc., constitui-se um grande desafio para concreta integração econômica, social e até cultural. Informações do DataSUS mostram a realidade, que é um dado de 2006, que o número de atendimentos de deficiência física cresceu de forma substancial. No entanto, a oferta de órteses e próteses, elemento essencial no programa de reabilitação, diminuiu substancialmente, significando desassistência e perda de qualidade da vida para pessoas com deficiência. Independente da condição econômica ou cultural, o cidadão com deficiência não tem acesso ao transporte público na maioria das cidades, encontra barreiras arquitetônicas e de comunicação, o que impede o acesso à cultura e lazer, dificultando o acesso ao trabalho, esporte, equipamentos, exames médicos, etc. Mas essas restrições certamente se potencializam ainda muito mais quando a pessoa com deficiência encontra-se em situação de vulnerabilidade econômica. Com a resistência de grande parte das empresas privadas, que vem reservando apenas vagas de menor qualificação e mesmo assim por força de lei, com a regulamentação da chamada lei de cotas da pessoa com deficiência, o mercado de trabalho vem incorporando essas pessoas ainda em ritmo bastante lento. Do total de 46 milhões de trabalhadores com carteira assinada, em 31 de dezembro de 2011, as pessoas com deficiência representavam apenas 0,7%, 324 mil, segundo a Fundação de Instituto de Pesquisas Econômicas, FIPE. E não adianta ter melhor qualificação, porque a pessoa com deficiência, quando contratada, quase sempre irá ocupar cargos inferiores à sua qualificação. A falta de integração das ações de saúde também reflete a pouca participação de crianças e jovens com deficiência no Sistema Nacional de Educação, isso através do censo escolar que a gente detectou. Quanto ao ensino técnico, mesmo se considerarmos São Paulo, unidade da federação economicamente mais desenvolvida, onde o índice de empregabilidade dos alunos dessa escola é costumeiramente alto, pesquisa de 2009 demonstrou que pessoas com deficiência como alunos representavam tão somente 0,09% das ETECs e 0,03% das FATECs, que são as faculdades técnicas. Grande parte das questões relativas à acessibilidade, embora amparadas pela legislação, em especial a Lei 10.098, não vem sendo cumprida pela maioria dos entes públicos ou privados. Alia-se ao acima exposto a defasagem tecnológica e o preço exorbitante de determinadas tecnologias assistivas no mercado interno, comparado ao que se pratica no exterior. Como há muito desconhecimento dos compradores públicos e privados, alguns intermediários, muitas vezes exclusivos, se aproveitam com margens de lucros extremamente exageradas. Para a maioria dos que produzem ou importam tecnologias assistivas, as dificuldades também são muitas. Excessiva carga tributária, inadequação de pequena escala da produção das tecnologias assistivas com elevado custo de tramitação de documentos, irracionalidade burocrática e consequente morosidade para importação de insumos e componentes eletrônicos, especialmente por parte do Siscomex, ou para liberação de produtos por parte da Anvisa, pedágio por corrupção em casos em que a venda é efetuada ao setor público e muitos outros, etc. As secretarias ou instâncias governamentais voltadas à pessoa com deficiência, eu já trabalhei em uma, sei disso, com raras ações pontuais, têm servido para cooptar lideranças que no governo se anulam, assim como para acomodar apaniguados sem compromisso com a área. Em busca de visibilidade política, tornaram-se polos geradores de eventos sem que os mesmos tenham qualquer alcance ou compromisso de atender, na prática, as demandas da pessoa com deficiência. Pior, para garantir essas práticas, tornam-se reféns de instituições privadas que, embora no passado importantes, estabelecem práticas que em nada estimulam o poder público a cumprir o seu papel de executar no sentido de fazer, conforme mandado garantido pelo voto.
Eu vou passar rapidamente as propostas aqui, não sei quanto tempo eu já tomei dos 15 minutos. 5 minutos. Eu vou só citar os títulos aqui das propostas, porque, na verdade, todos acho que já receberam esses documentos, onde eu pôs a explicação de cada uma. Para o conjunto da pessoa com deficiência, universalização das tecnologias assistivas. Propostas. Referendar um catálogo nacional de tecnologias assistivas, isentar os tributos diretos e indiretos de tecnologias assistivas, desburocratizar os processos de toda a natureza que tenham por objetivo trazer ao mercado nacional tecnologias assistivas, acelerar a análise do Instituto Nacional de Patentes Industriais, INPI, fomentar em todos os estados brasileiros linhas de crédito para incentivar municípios a promover acessibilidade e adquirir tecnologias assistivas, a exemplo do que tem na Agência de Desenvolvimento Paulista Desenvolve São Paulo. Foi criada lá, até devo falar que foi por ação minha, até junto à nossa Caixa de Desenvolvimento na época. Priorização das tecnologias assistivas nas tramitações junto aos diversos órgãos e instâncias. Fiscalização rigorosa para que se evite que os preços de tecnologias assistivas importadas tenham no mercado nacional preços superiores a 40%, a minha sugestão, no preço praticado em seu país de origem. Junto à Agência de Vigilância Sanitária, Anvisa, com o objetivo de reduzir custos e permitir que o quadro julgado e suficiente de funcionários possa atender melhor a demanda mais significativa existente, aumentar o prazo de vigência dos registros e cadastros. Também, um rito sumário para eximir da necessidade de avaliação os produtos não invasivos, como já foi citado aqui pela Botec, Abridef. Muita na frente aqui, eu desconfundo. Criar um canal de denúncias específicos às tecnologias assistivas, vinculado ao Ministério Público, que atenda os casos envolvendo qualidade, burocracia, prática de preços extorsivos, fraude no cumprimento da lei, como o recente caso envolvendo Ford e Avap, ou mesmo de corrupção. Criação de um Fundo Nacional para a Promoção de Políticas de Inclusão das Pessoas com Deficiência, cujos recursos seriam a proveniência de multas pelo descumprimento de legislação. Quanto a calçadas acessíveis e sem postes, mudança de legislação para que a responsabilidade de todos os passeios públicos seja municipal, com acessibilidade em termos de fiação. Além disso, eliminação de obstáculos aéreos, incluindo a poda regular de árvores e a altura mínima de 2 metros da primeira bifurcação, visando evitar acidentes especialmente com cegos. Salas de recursos multifuncionais em escolas. É necessário que no contraturno, em sistema de educação inclusiva, haja a possibilidade de aprimorar as habilidades de pessoas com deficiência para equiparação do aprendizado e melhor socialização. Proposta, disponibilização de salas com recursos multifuncionais para atendimento educacional especializado em todas as escolas e creches municipais. Articulação com o Viver Sem Limites, especialmente com o programa PC Trabalho, implantação de residências inclusivas, implantação de serviços centro-dia de referência. Proposta, diálogo permanente e articulação com o governo federal nos termos do plano Viver Sem Limites. Essa é a proposta. Lei de cotas. Proposta, maior fiscalização para o cumprimento da lei de cotas visando o preenchimento de vagas, mas também quanto à qualificação profissional do candidato a fim de evitar a discriminação, sendo fundamental maior atuação do Ministério Público. Banco de dados de pessoas com deficiência. Em função das falhas do sistema IBGE de identificar essas pessoas, estímulo a criação de censos municipais mais detalhados que o censo do IBGE, para atendimento de lei de cotas e para o desenvolvimento de políticas públicas locais. Capacitação de servidores e terceirizados que atendam ao público. Qual a proposta? Introduzir em todos os programas de capacitação de servidores municipais e terceirizados o atendimento a pessoas com deficiência. Isso é fundamental. Para cegos e baixa visão, que são mais ou menos 6 milhões e meio de brasileiros, isso pelo censo de 2010, já descontados aquelas pessoas com alguma deficiência. Nada justifica a exclusão dessas pessoas com a baixa visão, ou das pessoas cegas ou com baixa visão, em função das tecnologias já existentes. Eu entendo que nada justifica essa exclusão. Regulamentação da Lei do Livro, Lei 10.753. Proposta, imediata regulamentação dessa lei. Garantir o acesso a todo e qualquer tipo de informação e conhecimento escrito em formato acessível, que constitui o desenho universal. Garantir a compra de livros em formato acessível diretamente das editoras e livrarias, como qualquer outro cidadão. Equipamentos e softwares e procedimentos
para sensibilizar leituras. Então, a disponibilização de leitores de tela, que consegue ler arquivos e páginas para a internet, desde que acessíveis, ampliadores de tela e linhas braille em locais de uso público, onde haja disponibilização de texto para transmissão de conhecimento ao público vidente. Esse equipamento, como scanner falante, permite o acesso à leitura de livros já impressos, não só a cegos, mas também a pessoas com baixa visão, disléxicos e até mesmo analfabetos podem ouvir um livro quando tem esses scanners falantes, em bibliotecas, por exemplo. É, eu vi um modelo muito interessante na Itália, em Modena, com as bibliotecas, inclusive com o patrocínio do Rotary Internacional. Proposta, disponibilizar equipamentos como scanners, falantes e softwares de leitores de tela, bem como outros dispositivos e softwares voltados à acessibilidade para leitura em todas as bibliotecas, escolas, telecentros, centros culturais, museus, etc. Instalação de semáforos sonoros. Isso é para o cego atravessar a rua, é a condição sine qua non para acontecer isso. Em São Paulo, por exemplo, está tendo uma troca da toda a rede semafórica lá, e nós estamos pleiteando, nós entramos até no Ministério Público com isso, para que sejam trocados esses semáforos, colocando colocando som nesses. Como a gente vê na Espanha, por exemplo, são passarinhos, quando libera a passagem, se você ouve, agradável para todo mundo e para o cego poder atravessar. Proposta, obrigatoriedade de que toda a rede semafórica destinada à travessia de pedestre passe a contemplar o sinal sonoro. Piso tátil em espaços de uso público. Obrigatoriedade do piso tátil em calçadas e todos os locais de trânsito de pedestres. Comunicador sonoro nos transportes públicos. Deve haver a possibilidade de identificação sonora na chegada de ônibus. Hoje existe essa tecnologia, o cego pode pegar um ônibus tranquilamente, como cidade, por exemplo, como Jaú, em São Paulo, com independência e autonomia, ele pode andar de ônibus e pegar o ônibus que ele quiser. Proposta, obrigatoriedade de todo transporte público permita a autonomia da pessoa cega. Sinalização sonora, além da sinalização visual comum, obrigatoriedade de painéis e senhas sonoras em todos os locais públicos e privados, como salas de espera. Maquetes e mapas táteis, no caso dos cegos, é a única opção para sentir com as mãos esses detalhes. Quer dizer, não adianta construir estádios magníficos de futebol, não adianta construir obras maravilhosas de grandes arquitetos, e o cego simplesmente não pode desfrutar de nada, porque ele não tem noção de como é aquela construção. Se você faz mapas táteis hoje, e hoje existe até a possibilidade com impressoras 3D, de você fazer esses mapas, esses mapas táteis, mapas táteis e maquetes táteis, você permite que o cego ele possa identificar esses locais. Então, a obrigatoriedade de todas as edificações públicas e de uso público dispõe de maquetes e mapas táteis em sua entrada principal. Para surdos, que são 2.140.000 brasileiros, pelo censo de 2010, vou entrar na proposta. Implante coclear e aparelhos auditivos, maior difusão, gratuidade e ágil universalização do implante coclear, aparelhos auditivos, demais dispositivos e tecnologias voltadas a ampliar ou recuperar a audição. Cabe ao Estado colocar o implante coclear à disposição de todas as crianças nascidas surdas e a família dela que opte por colocar aquilo ou não, mas deve ser colocada à disposição, porque ela pode ouvir a partir do implante coclear. Cabe ao Sistema Único de Saúde um acompanhamento especializado ao surdo. Deve caber ao SUS o fornecimento de baterias e manutenção para os estados aparelhos auditivos, porque é uma dificuldade, às vezes, de pagar essas baterias. Isso dá para o Estado fazer. Libras. Inclusão da língua brasileira de sinais, Libras, no currículo do ensino fundamental. Por que não crianças surdas e não surdas aprenderem Libras? O que prejudica aprender uma língua a mais? Inclusive, isso dá a ela uma habilidade manual melhor também no futuro. Né? Inclusão da língua brasileira de sinais no currículo do ensino fundamental. Contratação e capacitação de funcionários aptos em Libras para atendimento à população surda. Estenotipia. Colocando aqui, incentivar a formação de profissionais de estenotipia, especialmente em escolas técnicas. Estenotipia, como já falei, é aquele processo de você colocar a legenda em tempo real. Adequação da legislação quanto à legendagem para a programação de televisão e produção cinematográfica. Banco de vozes. É fundamental que o Brasil desenvolva um banco de vozes, que não tem ainda em português, mas nós temos em outros idiomas, para você poder fazer isso de forma automática. Aro magnético, rear loop ou bucle magnético. São equipamentos que você coloca numa sala que permite aqueles que usam aparelhos auditivos ter muito melhor audição. Isso você vê também no exterior e não vê nenhum no Brasil. Mas até na Argentina isso é possível encontrar. Conteúdos digitais com acessibilidade.
como você te vê em outras TVs do mundo todo, tá até no meu apresentação, até um exemplo da TV japonesa, acessibilidade pela comunicação visual, alarmes luminosos, informações escritas, apoio por meio de chat, bate-papo, SMS, que os surdos precisam ter esse apoio num sinal, numa comunicação de emergência, ele precisa saber se comunicar, as pessoas precisam saber se comunicar com eles, inclusive com os erros de português que todos os surdos têm. Os surdos têm erros de português e as pessoas precisam entender que faz parte da dificuldade que eles têm muitas vezes de aprender o português. Proposta, serviço de atendimento por chat ou SMS com serviço de emergência, empresa de serviço de atendimento bancário, agendas de consultas, exames médicos, 24 horas por dia. Para deficiências físicas, totalidade de táxis acessíveis. Isso aqui, eu não entendo por que o Brasil, às vezes, não copia bons modelos que existam. Táxis na Inglaterra, os novos táxis são pequenos e todos eles, sem exceção, são acessíveis. Você tem aqueles bancos dois a dois, frente a frente, você rebate dois desses bancos, o motorista mesmo, ele saca a rampa que tem lá, entra carrinho de bebê, entra cadeira de rodas, tudo mais, em todos os táxis. No conceito de desenho universal, serve para todo mundo. Não é só para a pessoa com deficiência ou só para a pessoa sem deficiência. Os táxis acessíveis, se você coloca aí que daqui a 4 anos só vai poder ter táxi acessível, só vai poder ser concedido licença para táxi acessível, certamente as montadoras vão dispor rapidamente de algum carro, algum veículo com essas características. Talvez um Ford Escort, algum outro carro, mas tem várias possibilidades, com carros até menores. Transporte coletivo de piso baixo. Questão dos ônibus, que possam ter já o piso baixo, não nessa carroceria de caminhão, como a gente vê os ônibus mais antigos aqui, tem que subir 2 ou 3 degraus, esses ônibus de piso baixo, que inclusive pode se abaixar quando chegam mais próximo à guia, que a pessoa transita, a pessoa entra no ônibus e sai com grande facilidade. Então, obrigatoriedade de toda a frota de ônibus urbanos seja renovada, segundo o modelo de ônibus de piso baixo com rampa removível. Próteses e órteses, aqui são várias sugestões. Proposta, formação de técnicos ortopédicos junto a conceituadas faculdades de medicina que tenham a fisiatria como especialização. Considerar com maior ênfase a medição e avaliação de resultados de reabilitação como parte do processo de fornecimento de próteses e órteses pelo governo. Introduzir novos conceitos na lista de códigos do SUS para poder incluir mais itens de tecnologias assistivas. Cada vez mais novas tecnologias podem gerar uma reabilitação mais ampla e o sistema precisa se adequar. Junto à Anvisa, reduzir custos de avaliação. Tem coisas absurdas que relato, que eu peguei relato para vir para essa. São coisas absurdas com relação a atrasos da Anvisa. Reduzir custos de avaliação e eliminar as exigências que não agreguem nenhum valor à análise do produto, como é o caso citado aqui de alguns produtos que você não precisa necessariamente estar avaliando pela Anvisa. A questão de ver se está faltando gente, de repente isso permite com que trabalhe em outras análises. E são essas, enfim, as propostas que eu tentei falar nesses 15 minutos, vai ter assunto aqui para 3 horas seguidas falar sobre isso. Muito bom. Ele gastou 23 minutos, mas foram investimentos. Foi investimento, não foi gasto. Peço desculpa a todos ter passado o tempo. Não, mas o relato foi extremamente interessante, que fez ele complementou as informações que estavam ainda necessárias. Bom, nós vamos agora encerrando a primeira mesa. Eu queria agora, com muita alegria, aqui registrar a presença da Mara Gabrilli, sua deputada, que está aqui conosco, e também da autora do requerimento, Rosinda Adefal, que foi quem solicitou essa audiência pública, acolhida por todos os membros dessa comissão e faz estarmos aqui hoje realizando essa audiência. Eu queria, antes de formar a segunda mesa e também, ao mesmo tempo, vou passar a coordenação à Rosinda Adefal, autor do requerimento, coordenação dos trabalhos, fazer um comentário que nós temos trabalho para valer, viu, Rosinha? É muito trabalho, tem muita coisa para fazer acontecer, tem muita demanda, tem muita dificuldade para ser superada, né? A acessibilidade ainda está muito mais discurso do que fato concreto, verdade? E essa é a nossa realidade real, né? Não é falta de intenção, mas a verdade precisa de ter mais ação. Nós estamos devendo, desde as profissões, né, de órtese e prótese, até cursos, né, pertinentes, e curso superior não tem no Brasil, não tem a profissão, não tem, tem muita coisa para ser feita, quase tudo. Então, eu queria
antes de desfazer essa mesa aí. Nós gostaríamos de fazê-lo após as outras apresentações, conforme foi estipulado no início da nossa audiência. Mas se puder aguardar até fazer a segunda mesa... Os palestrantes falam, vão embora e, por último, fica uma pessoa como Cristo para ouvir as pessoas com deficiência. Nem sempre pessoas qualificadas para receber as reclamações e o lado das pessoas com deficiência. Então, como a audiência pública, eu acho que o público deveria interferir entre as mesas. Por quê? Porque teríamos o interesse tanto da indústria, quanto dos parlamentares presentes, quanto a exposição da gente. Porque tem muita coisa dita pela gente que não está muito de acordo com o que a realidade se mostra. Inclusive, é o seguinte, a Convenção da ONU, da qual o Brasil é signatário, diz que nada sobre nós sem nós. Então, eu acho o seguinte... Fazer uma audiência pública, mas sem a participação efetiva do público, não como ouvinte. Porque somente ouvinte, eu poderia estar na Bahia, eu saí da Bahia, eu viajei 1.000 e tantos quilômetros, né? Onde as pessoas mais interessadas são as que menos falam. Eu ouvi a exposição perfeita da indústria, eu ouvi a exposição magnífica do Flávio, que mostrou uma grande parte da realidade. Mas o público, gente, essa casa é a casa da democracia. O público precisa ser mais ouvido. E eu, nessa questão dos tributos sobre as pessoas com deficiência, em relação aos seus, às suas ajudas técnicas e tecnológicas, pode acreditar, eu venho estudando isso há 5 anos, aliás, há 10, 2003, 2013. Há 5 anos eu me dediquei a isso e há 2 anos eu sou um ferrenho lutador, entendeu? E darei a minha vida, se for necessário, para que isso se torne visível para a sociedade. Porque é um absurdo, é algo assim totalmente hediondo, um ser humano, inteligente, pagar onde ninguém mais paga. As pessoas com deficiência no Brasil estão pagando impostos para enxergar, estão pagando tributos para enxergar, estão pagando tributos para andar, estão pagando tributos para ouvir. E mais ninguém, 100 e tantos, quantas pessoas com deficiência disseram aí? 13 milhões, 13,2 milhões. As pessoas, somos 201 milhões de pessoas. Então, fazendo uma continha bem rápida, 188 milhões de pessoas não pagam o que esses 13 milhões pagam. E é duro, os tributos, eles são maquiados. O atravessador diz que o preço é alto por causa dos tributos e depois diz que a venda é pouca. Existe, assim, uma verdadeira ganância. Me perdoem Deixa eu só fazer um... Por favor, só por uma questão de ordem dos trabalhos, eu estou respeitando a sua manifestação. No entanto, a gente criou um regulamento para essa audiência pública. Eu gostaria também nos compreendesse. Eu tenho certeza... que os palestrantes não vão se afastar daqui durante os debates. Eles vão estar aqui para debater. Agora, até o final. Agora, eu, sim, senhor, deverão estar, senhor, com certeza. Isso, pronto. Então, eu tenho certeza que se eles vieram para fazer para debater, eu estou dizendo isso em respeito a todos os demais participantes e também aos expositores que vieram aqui para isso. Se eu abrir o debate agora, não haverá talvez tempo para eles fazerem as suas apresentações. O debate vai tomar conta. Aí nós vamos estar sendo injusto com quem... É só cronometrar. É, veio apresentar. Então, não tenha dúvida que eles vão fazer esse debate com o senhor. A deputada Rosilda Defal vai estar aqui presidindo os trabalhos doravante e vai ter toda a serenidade. É a maior interessada no assunto, conhece a dificuldade da deficiência. Então, o senhor vai ser contemplado com a palavra tranquilamente. Eu gostaria que registrasse esse protesto em ata. Já está registrado. Tudo aqui está registrado. As audiências públicas precisam ser mais públicas e menos
disposição. Então, é só uma questão de organizar a audiência com menos expositores e mais debate. É uma questão de organização da audiência, não tem problema nenhum. A sua proposta já está registrada e vamos tentar nas próximas dar esse novo direcionamento, menos exposição e mais debate, não há nenhum problema. Só gostaria de ir lá de hoje, agora completar esta mesa, solicitar aos participantes da mesa que venha até a primeira fila para ficar aqui para os debates, vou estar sentado aqui conosco, e aí formar a segunda mesa e ao mesmo tempo passar a direção dos trabalhos à deputada Rosina Defalco. Obrigado a vocês, nós vamos estar aqui para dar continuidade aos trabalhos. Eu chamo então agora para fazer parte da segunda mesa o senhor Fernando Antônio Ribeiro, representante da Secretaria Nacional de Promoção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Também chamo para compor a mesa o doutor Arnaldo Barbosa Júnior, coordenador-geral da Secretaria de Política Econômica do Ministério da Fazenda. E também como terceiro painelista da segunda mesa, o doutor Joselito Pedrosa, gerente-geral da Gerência Geral de Tecnologia de Produtos para a Saúde da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. Com os três palestrantes na mesa, eu agora passo a coordenação dos trabalhos à nossa colega, a autora do requerimento que provocou este encontro, essa audiência pública, Rosinha da Defalco, que já está aqui conosco à mesa. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Antes de dar continuidade ao trabalho, queria pedir desculpas às vossas senhorias pelo atraso de não estar aqui desde o início, tendo eu sido a requerente dessa audiência. Mas vou do Nordeste para Brasília, ou melhor, de Maceió para Brasília, não é uma coisa muito, muito fácil de se conseguir nos horários que a gente precisa. E eu perdi o voo do início da manhã, só pude pegar o do início da tarde. E aí teve esse atraso, mas graças a Deus, deputado Agnolin, presidente dessa comissão, presidiu até este momento muito bem. E a gente já adiantou um bocado dos nossos trabalhos. Já vejo que tem algumas pessoas com deficiência, além da deputada Mara, aqui também representando esse parlamento. E vocês sabem da importância, da necessidade da realização dessa audiência. É com satisfação que eu vejo também esse tema aqui tratado. Eu tenho tentado, ao longo desse mandato, trazer temas que ainda não foram discutidos nesta Câmara. No dia 5 de setembro passado, nós realizamos uma audiência sobre a surdo-cegueira, tema ainda nunca discutido aqui na Câmara. Então, a gente sabe das necessidades de trazer esse tipo de discussão. O colega lá da Bahia, que eu não sei o nome ainda. Como é seu nome, colega? Humberto? Humberto. Humberto, você tem bastante razão nas suas colocações. Mas eu só faço uma defesa. Quando nós, das pessoas com deficiência que são deputados aqui neste mandato, trazemos principalmente o tema que nos é de nosso interesse, é imprescindível, e a gente sempre faz, abrir a fala para além dos deputados. Porque eu concordo com Vossa Senhoria de que é impossível a gente trazer uma discussão tão importante e não havia a parte mais interessada sobre o assunto. E como bem falou, a audiência é pública, sem a participação do público fica meio estranho.
Né? Então, só para reforçar o que já foi dito pelo deputado Ângelo Agnolin, ao final da exposição dessa segunda mesa, teremos tempo para fazer a discussão sem limitar o tempo, né? Ou pelo menos não tão limitado o tempo da nossa fala. Sabemos que a acessibilidade é imprescindível para que a gente tenha outros direitos garantidos. Nesse sentido, inclusive, nós temos aqui tramitando a PEC 53 de 2011, que é de minha autoria, que traz a ideia de que a gente precisa colocar a acessibilidade como um direito fundamental, um direito social fundamental. Sem acessibilidade, eu não tenho acesso à saúde, não tenho acesso à educação, não tenho acesso ao trabalho. Acessibilidade muito bem colocada aqui, todas as necessidades e o que a gente ainda não foi contemplado, que foi muito bem colocado aqui pelo Flávio. Né? Quando a gente fala em acessibilidade, a gente lembra sempre de vencer as barreiras arquitetônicas, eliminar as rampas, ou eliminar os batentes, colocando rampas, ou enfim. Mas sabemos que acessibilidade não é apenas isso, é muito mais que isso. E aí eu peço até a mobilização dos aqui presentes que nos ajude em convencer os nossos pares a que essa ideia de que acessibilidade é um direito para a pessoa com alguma limitação, seja ela qual for, é um direito tão fundamental quanto a saúde, a educação, para que eu possa conseguir acessar os demais direitos. Bem, já passou por aqui a BOTEC, a ABRIDEF, a sociedade civil, eu só peguei um pouquinho da última fala, e traremos agora aqui a Anvisa, a Secretaria de Políticas Econômicas do Ministério da Fazenda e também a representação da Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, fechando esse ciclo de exposição, né, sobre o tema que a gente está tratando, que é produtos e serviços voltados à pessoa com deficiência. Deixa eu ver, eu fiz aqui um discurso, mas já ficou meio prejudicado, e até inclusive por conta do tempo, eu não vou mais fazê-lo. Prefiro passar a palavra já para os próximos expositores, e entre uma fala ou outra, se houver necessidade, eu complemento com o meu raciocínio. Então, eu passo a palavra agora para o senhor Joselito Pedrosa, ele que é gerente-geral da Gerência Geral de Tecnologia de Produtos para a Saúde, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa através da deputada Rosinha. Aproveito para agradecer o convite feito à instituição, deputado, e manifestar que a agência está disponível a essa casa sempre que for necessário e com toda a disponibilidade que cabe à instituição pública. Cumprimento também aos convidados, às pessoas que estão participando dessa audiência pública. E, na linha da manifestação, eu não vou fazer uma apresentação visual, vou comentar o que é o processo de controle sanitário de dispositivos médicos, aí, mais especificamente de tecnologias assistivas, a qual está sobre a minha responsabilidade o registro desse tipo de produto. Mas também vou esclarecer de uma forma rápida como ocorre o controle sanitário desse tipo de dispositivos no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Então, primeiro, eu acho que cabe esclarecer que o processo de controle sanitário de qualquer produto ou tecnologia que é disponível no mercado brasileiro, ele é feito de forma complementar ou associativa dentro do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, composto por estados, municípios e pelo governo federal. Fui eu que toquei aqui no botão. Já está ok. Tendo como coordenador desse processo a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Então, a partir disso, é bom esclarecer que estados e municípios realizam funções de controle e fiscalização de forma descentralizada. Alvará de funcionamento e licença de funcionamento é uma ferramenta da vigilância sanitária realizada por estado e município. A Anvisa trabalha com autorização de funcionamento e coordena o processo, esse processo de controle junto a estado e município.
para qualquer produto ser disponibilizado no país hoje, garantindo de minimamente a disponibilidade desse produto no mercado brasileiro, ele deve seguir regras estabelecidas em legislação. A legislação que trata de produtos para a saúde, e aí no caso tecnologia assistiva, começa a partir da Lei 6360 de 1976. Apesar de parecer que é uma lei muito antiga, ela é uma lei que foi muito bem elaborada e ela é atualíssima. Ela trata dos critérios para registro de produto, trata da definição e conceitos do que são tecnologias e produtos para a saúde e trata do processo de controle e fiscalização que foi confirmado e ratificado na própria Constituição de 1988, a partir do seu artigo 200, que imputa ao Estado o controle e a fiscalização de todo e qualquer produto e serviço disponibilizado à população brasileira. Então, a agência e o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária não faz nada além daquilo que é estabelecido na legislação. Às vezes, a legislação não consegue contemplar na totalidade a necessidade que a atual sociedade brasileira necessita, dentre elas a acessibilidade. A gente, no próprio Ministério da Saúde, a gente tem uma discussão sobre alguns conceitos, porque acessibilidade ele é um processo em que qualquer pessoa, qualquer cidadão, consegue chegar até determinada tecnologia. E o conceito de acesso, que é esse que é estabelecido nos princípios do Sistema Único de Saúde, garantia de acesso, é a resposta ao cidadão, à necessidade do cidadão ter sido feita. Então, eu não tenho que garantir somente a acessibilidade pela acessibilidade. Eu tenho que garantir o acesso, ou seja, responder àquilo que é a real necessidade da população. No caso da vigilância sanitária, nós tratamos em quatro componentes específicos, além da fiscalização e controle. É da discussão do acesso, da discussão da disponibilidade de tecnologia, da discussão da equidade, ou seja, garantir aos diferentes de forma diferente e aos iguais de forma igual. E, ao mesmo tempo, fomentar o desenvolvimento tecnológico no país. Não de forma direta, mas de forma indireta, garantindo com que aquela tecnologia que foi desenvolvida tenha especificamente o seu produto disponível à população com a melhor qualidade possível. A base de controle, então, desses produtos, dentro dessa linha, é o controle do risco. Então, apesar de eu ter escutado aqui várias vezes de situação de avaliação sumária de processos de produtos não invasivos, lamento, mas produtos não invasivos também gera risco. E mesmo um galho de árvore, como foi sinalizado aqui, pode gerar um risco muito grande para quem está andando, caminhando numa calçada, numa rua. Então, o risco sanitário é o que permeia o controle sanitário de tecnologias. E aí, dentro dessa linha do risco, nós classificamos os produtos em baixo risco, médio risco, alto risco e altíssimo risco, com uma numeração que vai de 1 a 4. Essa regra não é a regra inventada pelo Brasil. O mundo segue essa mesma regra. Comunidade Europeia, Estados Unidos, Japão, Austrália, todos esses países seguem essa mesma classificação de risco de tecnologia. Algumas tecnologias assistivas são consideradas de baixo risco. E as tecnologias de baixo risco são trabalhadas hoje numa ferramenta de registro simplificado, determinada como cadastro. Esse cadastro ele tem uma lógica de avaliação simplificada. Então, isso que estão solicitando ele já acontece na prática. O que determina o alto prazo de liberação de um produto na vigilância sanitária vai desde do volume de produtos que são solicitados registro junto à Anvisa. Eu tenho só na minha área uma taxa de entrada entre 1.500 a 2.000 processos de solicitação de registro por mês e tenho uma taxa de liberação de registro em torno de 1.500. Ou seja, eu tenho sempre a criação de um passivo em média de 500 processos por mês.
Isso me gera um passivo que já foi de 16 mil processos, caiu para 4 mil em decorrência de várias estratégias que a agência trabalhou nos últimos 5 anos, e hoje nós estamos aí na faixa de 7 mil processos no passivo, processo como um todo, e aí se inclui dentro deles algumas tecnologias assistivas. Para conseguir agilidade em coisas estratégicas do governo, o Ministério da Saúde, em conjunto com a Anvisa, discutiu a portaria número 1284, que trata de uma lista de produtos estratégicos definida pelo Ministério da Saúde, que vai desde implante ortopédico, a kits diagnóstico, aparelhos auditivos, etc. Essa lista pode ser revista em discussão com o próprio Ministério da Saúde. Mas hoje ela é dada, frente ao seu anexo, uma lista de produtos que é considerado prioritário. A partir disso, a Anvisa publicou uma RDC, RDC número 03 de 2010, que define a lógica de prioridade de análise de produtos para a saúde, considerando no seu artigo 4º, como foi apresentado aqui, que produtos considerados estratégicos, publicados em ato público pelo Ministério da Saúde ou por qualquer outro ente de governo, desde que confirmado isso por este ente, ele pode sair da ordem cronológica de análise e ter sua análise priorizada. Isso faz com que eu agilize alguns processos. No caso da tecnologia assistiva, isso pode acontecer também. Aparelho auditivo já faz parte, já compõe essa RDC 03 de 2010, deputado. Se a senhora quiser, depois a gente pode mandar por e-mail também. Aparelho auditivo já compõe essa lista. A gente pode incluir implante coclear e outros tipos de tecnologia. Além disso, a Anvisa ela trabalha em conjunto com os estados na qualificação dos estados e municípios com relação aos seus fiscais. Existe um déficit, sim, de qualificação, mas também não é só de qualificação, mas de pessoal, de número de pessoas suficiente para realizar a fiscalização. E não adianta fazer fiscalização se não tiver consequência. O grande problema do Brasil é que existem grandes ações fiscais sem consequência. As multas aplicadas hoje na vigilância sanitária são ridículas. São pífias, né? E, infelizmente, fazer controle com um mote de multa que está há mais de 10 anos defasada, não tem quem cumpra. A gente já teve situação de fazer fiscalização e boas práticas de fabricação, que na hora que encontrou o problema, fez um auto de infração, o responsável técnico pela empresa falou: eu quero que o senhor emite a GRU porque eu vou pagar agora. Como assim vai pagar? Não, vou tirar do meu bolso. Eu prefiro pagar isso aqui e liberar o meu produto do que esperar montar processo administrativo, eu querer justificar. Era mais fácil ele pagar os R$ 1.926 de multa sendo aplicada. Até a Ancine tem uma multa maior do que a Anvisa. Todo mundo sabe quem é a Ancine? Aqui trata de filmes lá, cinema, etc, etc. A agência, né? Então a gente tem essas distorções, esses gaps. Do mesmo jeito que a gente está discutindo gap ou vazios assistenciais dentro da área que trata do cuidado ao portador de deficiência ou portador de algum tipo de deficiência, a gente também tem vazios e problemas relacionados ao próprio formato de fiscalização. Apesar disso, a Anvisa está também num processo de racionalização de todos os processos de trabalho interno da agência. Esse último domingo aconteceu o último concurso da agência e a gente acha que até dezembro a agência esteja incorporando mais 384 profissionais, ampliando o número de pessoas para garantir maior agilidade das respostas ao qual a sociedade necessita. Aí deixando bem claro aos presidentes de associações que nós temos uma coisa em comum, que é o cliente. O cliente da agência não é a empresa, o fabricante. Apesar de muita gente, inclusive dentro da própria agência, achar isso. O cliente da agência é o cidadão. E vocês são nosso intermediário dentro dessa cadeia. Tratar de qualidade hoje
que é um dos componentes na gestão do risco, é um problema sério nessa cadeia. Né? Então, a avaliação da cadeia produtiva envolve alguns componentes, fabricante, distribuidor e serviço. E dentro dessa linha, controlar esses três entes não é uma coisa simples. Distribuidor hoje, para a gente, é o nosso maior gargalo com relação a produtos e tecnologias assistivas. Como foi já sinalizado aqui, existe todo tipo de problemas, desde como diz popularmente, né, a bola que é repassada para quem está comprando o serviço, até pelo lobby da própria empresa para garantia da aquisição daquele produto que dito de melhor qualidade. A lei 8666, ela não é ruim, apesar de tratar de menor preço. A lei 8666, que trata de licitação, é uma lei muito bem formatada, basta quem está fazendo a licitação trabalhar bem na estipulação do termo de referência e da especificação técnica daquilo que ele quer, com a qualidade que ele precisa e com as garantias que lhe é determinada. Fazendo isso, ele consegue sim garantir um produto que não necessariamente é o de melhor preço, mas será sim o de melhor qualidade. Nós temos muito problema nessa área de licitação, e essa área de licitação leva a um outro problema, que é o aumento do risco. E uma outra coisa que tem que deixar clara é que o processo de controle sanitário não trata de qualidade de produto, trata de controle de risco e avaliação de eficiência e eficácia. Qualidade, quem garante é fabricante. O fabricante tem que garantir a qualidade do seu produto. A agência, ela avalia eficiência, eficácia e segurança. Ou seja, se o produto faz exatamente aquilo que ele diz que faz, se existe método de comprovação, de validação daquilo que ele disse que fez ou que fará, e se realmente dentro do seu ciclo de vida vai manter aquilo que ele se propõe a fazer. É isso que nós avaliamos. E acompanhamos esse processo dentro de uma rede que nós chamamos de rede Sentinela, que está sempre em processo de crescimento, formada hoje por quase 300 hospitais sentinelas espalhados pelo país. Tem um problema sério de notificação, porque a própria população não enxerga a agência ou o site da agência no sistema, que nós chamamos de NotiVisa, como uma ferramenta de notificação de eventos adversos e de problemas técnicos que acontecem com o produto, e aí isso dificulta também a tomada de decisão ou de ação em decorrência a determinados problemas que acontecem com os produtos. Por isso cabe aqui de novo que se identificou problema de qualidade ou mesmo problema de segurança e de eficácia com o produto, faça a notificação junto à agência. Se não conseguiu fazer junto ao NotiVisa, entre junto à ouvidoria, entre junto a um sistema de atendimento ao público, que de alguma maneira a ação será tomada. Dentro, fechando a história do controle, pelo controle, nós temos a área de serviço, de tecnologia de serviço em saúde, que trabalha em conjunto com o Ministério da Saúde para garantir minimamente o controle dos serviços que são prestados à população em tecnologia assistiva. O Ministério da Saúde é responsável por organizar a rede de serviço e a vigilância sanitária é responsável por verificar se esse serviço é seguro e se apresenta condições sanitárias de trabalhar com a população. E não cabe, nesse caso, terceirizar a assistência. Assistência é uma competência do Estado. É uma competência do Estado. E nesse caso, eu não tenho como fazer terceirização. O acompanhamento de qualquer paciente, de qualquer usuário, tem que ser feito por um serviço de saúde e não por uma empresa, de forma complementar aquilo que é de competência do serviço de saúde. Nós não podemos distorcer o que o Sistema Único de Saúde, mais de 20 anos de construção e com muito suor, conseguiu garantir. Nós não podemos distorcer esse sistema com o discurso da garantia do acesso. A garantia do acesso tem que ser feita pela melhoria da qualidade do serviço prestado, pela garantia do acesso a esse serviço de boa qualidade e por tecnologias que respondem à real necessidade da população. E aí entra um outro trabalho que a agência vem desenvolvendo agora, é trabalhar numa proposta de
manutenção e assistência técnica. Porque o que foi apresentado aqui é uma empresa que ganha uma licitação no Amazonas, dificilmente ela aparece lá para dar algum tipo de assistência. E se ela está lá no Rio Grande do Sul, ou em São Paulo, ou mesmo Minas Gerais. Dificilmente, ou ela vai pagar um terceiro, sem controlar aquele terceiro, ou não vai aparecer para dar assistência. E aí a gente tem um buraco nisso. O que a gente vai trabalhar agora é numa regra que garanta minimamente que essa assistência tem que ser prestada. E definindo o que é assistência técnica, o que é manutenção e o que é remanufatura. Que esses três conceitos também, no mercado, ao bel prazer, se confunde a real vontade de quem está comercializando o produto, e não de acordo com a necessidade de cada usuário, de cada paciente, de cada serviço de saúde. Então, o trabalho ele não é pequeno, ele é um trabalho complexo. A Anvisa vem participando dentro dos grupos de trabalho do Ministério da Saúde, faz parte do grupo que discute políticas assistivas junto com o Fernando. Não é uma coisa simples. Só para vocês terem uma ideia, houve uma demanda desse grupo técnico de trabalho de certificação de cadeiras de roda. Nós fizemos uma pesquisa junto com o Inmetro, que faz parte de uma cadeia do Sistema Brasileiro de Avaliação da Conformidade, em qual o Inmetro, participante desse processo, coordena o Sistema Brasileiro e a Anvisa faz parte disso. Para quem não conhece o sistema, basicamente é similar àquilo que vocês veem no Fantástico, quando pegam produtos, analisam e verificam se estão de acordo ou não de acordo. Ele diz, tantos passaram, tantos não passaram, né? No caso de cadeira de roda, analisamos, se eu não me engano, 13 marcas. Nenhuma passou. Aí vamos discutir qualidade, vamos discutir eficácia, vamos discutir segurança. E não estou falando de cadeira de roda motorizada, não. Estou falando de cadeira de roda manual, né? A cadeira de roda motorizada, ela passa a ser um complicador, porque ela tem um componente elétrico e tem um componente de alto risco agregado a uma tecnologia de baixa densidade, né? Então, só usei a cadeira de roda como exemplo, porque parece ser uma tecnologia não invasiva e de baixa densidade tecnológica. É fácil eu produzir e disponibilizar. Nenhuma delas passaram na avaliação que utiliza de normas técnicas nacionais e internacionais para o processo de avaliação. Essa ainda, nós não avaliamos ela ainda, mas todas essas, elas estão dentro dessa proposta de certificação desse produto. O que é isso? Ela será registrada como cadastro simplificado, mas para ser disponibilizada no mercado, a empresa tem que certificar, tem que levar até um laboratório, ensaiar, receber um laudo de certificação de conformidade. A organização que trata disso emite um certificado e encaminha isso para a Anvisa. E aí, a partir desse laudo, desse certificado, eu libero o cadastro ou o registro simplificado. É uma maneira de eu garantir minimamente a segurança para quem está usando essa tecnologia. Eu, para tentar fechar um pouco a minha fala, que já está finalmente, eu fiz um trabalho recentemente na linha da racionalização dos processos de trabalho dentro da agência. Eu fui obrigado a fazer um trabalho de revisão da estrutura de saúde, do crescimento de mercado e das tendências nos próximos 20 anos. Considerando que a gente vai ter que reformatar o processo interno de trabalho da agência nessa perspectiva de melhoria do Estado brasileiro e de melhoria das condições de vida da população brasileira. E dentro desse estudo verificamos o seguinte, houve um aumento, uma onda crescente da classe média C e D, em torno de 30, 33 milhões de pessoas, crescimento dessa classe saindo da classe D e E. Esse aumento de pessoas, essa onda, nos próximos anos nós teremos uma outra onda desse número de pessoas que sairão dessa classe D e E, uma classe de pobreza, miséria, para uma nova classe média brasileira. Isso faz com que aumente a necessidade de bens e produtos.
ao aumentar essa necessidade de bens e produtos, eu aumento uma fatia de mercado ao qual as empresas, a indústria, vai se aportar desse mercado e vai cobrar das instituições públicas resposta para garantir que o seu produto esteja disponível no mercado. A agência tem que se preparar para essa onda. Então, é o que a gente está fazendo. A gente está se preparando para essa nova onda, que se eu tenho hoje um passivo e uma taxa de entrada de 2 mil produtos, a tendência é eu aumentar esse produto, esse número de produtos que entram no país. Sem contar eu cruzar essa informação com crise europeia, crise americana, que não acabou. Essas crises não acabaram. Crise também na Ásia, Japão, considerando a história do problema de radiação. Então, nós vamos ter uma enxurrada de produto tentando entrar no país com o discurso da qualidade. Lembrando que a maior parte dos produtos que entram nesse país tem marca americana e europeia e são fabricados na Ásia. Então, simplesmente falar que um produto A, que é americano, é europeu, não dita mais hoje que o produto tem 100% da qualidade definida naquela marca historicamente. Então, e hoje a Anvisa, ela fiscaliza essas empresas na sua planta de origem. Né? E cabe aqui a casa estar atenta a esse tipo de problema também, que será enxurrada de produtos vindo da Ásia, vindo de várias partes do mundo, que tem baixa densidade tecnológica e que, ao mesmo tempo, tem baixa qualidade. E que pode colocar a população sobre um risco, mesmo ela sendo uma tecnologia que, isso é muito fácil de ser produzido, isso é muito fácil de ser comercializado, isso é muito fácil de ser controlado. Não é. Isso tem que estar claro para todo mundo. E a responsabilidade da garantia do acesso e disponibilidade à população é uma responsabilidade de toda a população brasileira. É uma responsabilidade de toda a população brasileira. Por que que eu estou dizendo isso? Informar aos entes competentes, desde que feito pela ferramenta correta, é a melhor ferramenta de controle que a gente tem hoje. Que é quando eu consigo criar um fato e tomar algum tipo de ação. Aquilo que eu desconheço, eu não consigo fazer. Por isso que aí a manifestação que foi dada aqui pelo Humberto, né, Humberto? Ela é sempre válida. Que a gente tem sim que saber o que acontece no chão de fábrica, né? Que acontece com a população em geral, para a gente conseguir tomar a melhor atitude ou a atitude mais correta em detrimento ao controle sanitário de produto e conseguindo gerar, além de produto seguro, gerar o desenvolvimento do Brasil. É isso. Obrigada, doutor Joselito Pedrosa. Mais do que imprescindível o trabalho que a Anvisa faz para a nossa qualidade de vida. Lembrando que esse problema da fiscalização não é só da Anvisa, é do país como um todo. E quando a gente lembra do SUS, né, chega a dar um arrepio, saber quanto se vai de dinheiro por falta da fiscalização. Né? Não é só pouco recurso investido no SUS, e o é também, mas é principalmente, ou também, a falta de fiscalização. Com relação às cadeiras de rodas, que também é uma realidade, a tua fala, eu ainda acrescento as muletas, né? Dois equipamentos que uma grande maioria de pessoas, não só pela deficiência, mas até pela idade, tiver alguma dificuldade física de se locomover e precisam, e esse número tem crescido, também essa qualidade não deve estar indo pelos mesmos caminhos da cadeira de rodas. Mas é até explicando, justificando o porquê da gente até realizar essa audiência em duas fases, com tanta gente falando, até esclarecendo também o Humberto, que fez essa colocação no início. Essa comissão é uma comissão que tem muitos assuntos pertinentes à vida do cidadão. Desenvolvimento econômico, indústria e comércio. Toda semana tem 3, 4 ou mais até audiências públicas dentro dessa comissão. A gente não consegue, pelo número de deputados, realizar todas as nossas vontades com relação a audiências no mesmo período. Então, eu juntei duas praticamente numa só.
Então, ficou fazendo, a gente precisou trazer tanta gente para debater, mas justificando também a vinda da Anvisa, essa demora, a gente precisa de urgência, e aí a fala enquanto pessoa com deficiência, porque essa falta de acessibilidade, a falta de acesso a alguns produtos, a algumas tecnologias que a gente não consegue adquirir, muitas vezes nos tiram o nosso direito, até a vida, né? A gente sabe que muitas vezes até a nossa própria casa pode ser a nossa clausura, se não tiver o equipamento, o serviço adequado. Então, a gente precisa realmente rever essa lista de prioridades. Eu coloquei aqui a RDC 3 de 2010 e quero levar mais ainda essa discussão da Anvisa com relação a essa lista de prioridades e como é feita e de que forma a gente pode melhorar com relação aos produtos e tecnologias para a pessoa com deficiência e agilizar isso. E, enquanto parlamentar, já me colocar à disposição também para, em termos de legislação, ser demandada no que a gente possa estar tentando remediar ou ampliar em termos de direitos. Então, justificando também a vinda do Arnaldo Barbosa, que aqui representa a Secretaria de Políticas Econômicas do Ministério da Fazenda, eu queria explicar ou dizer que a isenção de ICMS para veículos automotores novos, quando adquiridos por pessoas com deficiência ou seus representantes legais, uma vez que há uma crescente insatisfação por parte dos consumidores com deficiência, tendo em vista que o atual valor do teto a ser beneficiado com a isenção, hoje é considerado insuficiente para aquisição de veículo automotor de câmbio com transmissão automática e demais adaptações necessárias às pessoas com deficiência. O veículo que a gente pode comprar é no valor de até R$70 mil, vigora desde 2009 e não corresponde mais à realidade. Entre essas e outras questões relacionadas às isenções pertinentes à compra de veículos da pessoa com deficiência, essa é uma das coisas que é mais gritante e que aí a gente convidou o Dr. Arnaldo Barbosa Júnior para fazer a sua fala, representando como coordenador-geral da Secretaria de Políticas Econômicas do Ministério da Fazenda, para quem eu passo a palavra agora. Tá, aprendendo com o Flávio aí, vou falar sem microfone, porque o Humberto, nosso colega de deficiência visual, possa identificar aqui na mesa. A gente sempre está aprendendo aqui, né? Acho que primeiro, agradecer a deputada Rosinha, da DEFAL, e o doutor Ubiali pelo requerimento para fazer essa audiência pública. A gente agradece o convite. O Ministério da Fazenda se coloca à disposição para estar próximo da sociedade civil, dos fornecedores, produtores, para que a gente consiga fomentar e desenvolver esse mercado, que é um mercado bastante heterogêneo, que você não consegue identificar claramente em códigos de classificações, seja no NCM, um código de importação, na TIP ou em outras circunstâncias, mas que a gente está avançando. Saudar todos os nossos colegas que estão aqui. E, primeiramente, queria, acho que talvez mudar até um pouco do nome da audiência pública. Em vez de discutir os avanços e as perspectivas, talvez, primeiramente, tinha que ser os desafios, né? Acho que eu até, acima de tudo, a gente vem aprendendo. Eu participei da elaboração do Plano Viver Sem Limite. Eu estou no comitê gestor, no comitê de monitoramento, junto com o Fernando, que aqui está representando a Secretaria de Direitos Humanos. Esses desafios têm a ver também com essa questão da mudança do modelo médio para o modelo de funcionalidade. O IBGE está registrando esse registro, no último censo já mostrou um avanço a registrar mais de quase 45 milhões de pessoas. Essas pessoas cada vez vão ter mais voz, como disse o nosso amigo Joselito aqui, com o movimento de ascendência social, a classe C, B, A, vai consumir cada vez mais esses produtos, o que fomentará a produção e acabará ajudando na queda dos preços, que é a grande reclamação dessas pessoas. Inicialmente, assim, falando desses desafios, acho que essa audiência pública é muito também em função do lançamento do Plano de Viver Sem Limite. Ele não conseguiu resolver todos os problemas da sociedade, não vai conseguir em um ano, dois anos. Mas ele já diminui um pouco do abismo que o Humberto citou aqui no começo.
se essa audiência está acontecendo e as reclamações estão acontecendo, são bem-vindas. Porque uma política pública a ser elaborada, ela carece de redesenho, de reformulação, de monitoramento. Então, quando a sociedade civil e os representantes aqui dos produtores e empresas de comercialização de tecnologia assistiva fizeram algumas críticas, elas são bem-vindas. Acho que brasileiro tem que aprender a aceitar um pouco as críticas. A gente não sabe lidar muito bem com isso. Eu acho que uma sugestão para isso é tentar uma reunião com o CONAD. O CONAD representa a sociedade civil na própria elaboração e monitoramento do Plano V Sem Limite. E quem sabe criar até comissões temáticas, se for o caso, até para tentar resolver parte dos problemas que o Flávio falou aqui e mostrou um documento bastante, bastante extenso. Tá? Agora, muitas das ações que você mencionou já estão no plano. Isso eu lhe garanto, o Fernando pode detalhar um pouco mais, mas, de repente, não surtiu todo o efeito desejado. Né? Eu acho que um primeiro momento foi essa questão do lançamento, da divulgação, que a gente está trabalhando nisso, com metas e monitoramento rigoroso pela Presidência da República, pela Casa Civil e pela Secretaria de Direitos Humanos. Sobre a minha fala, eu inicialmente também queria pedir desculpa às pessoas por não ter disponibilizado com antecedência para que elas pudessem estar em igualdade de condições aqui, principalmente o Beto e os outros colegas, mas via e-mail eu vou mandar, mas também vou tentar ler para deixar um pouco mais claro todas as informações que estão aqui. Tudo bem? Dando início à minha palestra, a gente, como eu disse, participamos, o Ministério da Fazenda participou da elaboração do Plano Viver Sem Limite. É mais uma ação do Ministério com esse novo modelo de inclusão social, um modelo inclusivo sustentável. Você pode passar, por favor? Ah, vem aqui. Perdão. Perfeito. Então, o plano foi lançado em 2011 e o Ministério da Fazenda ficou encarregado de duas ações. A primeira foi na época, foi a MP 549 de 2011 e depois a 550 também no mesmo ano. Essas MPs se converteram na Lei 12.649 de 17 de maio de 2012 e Lei 12.613 de 18 de abril de 2012. A primeira trata da desoneração de produtos de tecnologia assistiva. Como eu disse, as reclamações são aqui em relação ao preço. Na teoria econômica, a gente sempre fala que esses bens de primeira necessidade são inelásticos. O que significa isso? São bens de primeira necessidade. Então, não, às vezes, por mais caro que seja o produto, o cliente vai comprar. Então, a indústria, o comerciante, ele não repassa o lucro dele. Então, às vezes, ao desonerar esses produtos, a efetividade na redução do preço não é tão clara. Acho que tem que estar, as pessoas têm que saber disso. Essa não foi a primeira, essa lei 12.649, não foi a primeira ação em termos de desoneração de produtos de tecnologia assistiva. Cadeiras de rodas e muitos outros produtos já vêm sendo desonerados há mais de décadas. E nem por isso o preço baixou. Agora, como o Joselito falou, nem a qualidade aumentou. Isso eu também não sei, né? Porque acho que os registros podem... A gente não tem um registro que indique isso. Mas o próprio Humberto disse, com o aumento do mercado de consumo de massa e o próprio envelhecimento da população que causa uma redução da mobilidade, as pessoas vão acessar mais produtos e aí vão ter mais concorrência, mais empresas vendendo os produtos e também importando, aí sim tende a baratear um pouco mais os produtos. Mas o que a gente vem fazendo? Tem linhas da FINEP, tem o Centro Nacional de Referência pelo Ministério da Ciência e Tecnologia. A gente tem um comitê interministerial de tecnologia assistiva que tenta fomentar a produção. O Fernando pode detalhar isso depois. O Ministério da Fazenda faz parte também, a SDH, o próprio Joselito também. Então, primeiro é ver projetos nas universidades e casar isso com uma indústria, uma empresa que esteja interessada em produzir aquele produto e depois ter uma demanda para aquele produto. Então, no caso da demanda, aí vem a questão da Lei 12.613. Nós direcionamos os depósitos à vista das instituições financeiras que ficam, se elas não forem utilizadas, eles ficam represados no Banco Central sem nenhuma remuneração. A gente criou a lei, a gente mudou a lei, na verdade, para permitir que esses depósitos pudessem ser ofertados para esses produtos de tecnologia assistiva. Um passo seguinte foi a criação do BB Crédito Acessibilidade pelo Banco do Brasil. Mas não quer dizer que só o Banco do Brasil pode ofertar essa linha. Primeiro, pela lei, a lei autorizou
a União fazer uma subvenção econômica para as instituições financeiras para baixar a taxa de juros. Então, a taxa de juros na linha BB Crédito de Acessibilidade é a melhor do mercado disparada, são 5% de juros ao ano, e isso não tem nada igual no mercado. A taxa de juros é... de juros, como é que 0,64 pode ser? Desculpe, por favor, realmente... Tá, bom, eu posso tentar clarear um pouquinho, mas primeiro eu vou fazer vou tentar explicar um pouquinho da linha de crédito, Humberto, e depois a gente pode entrar nesse detalhe. Além de tudo, sobre essa lei, principalmente, eu queria saudar aqui a presença da Mara Gabrilli, ela foi relatora da MP na época, fez alguns avanços na linha de crédito, principalmente na lei, principalmente para permitir que pessoas com renda mais baixa tivessem taxas de juros diferenciadas. O Ministério da Fazenda regula isso via uma portaria e nós baixamos a taxa, então ela é 0,57 para a pessoa ter 5 salários mínimos e 0,64 para acima de 5 a 10 salários mínimos. Tá, dentro dessa linha de crédito, vamos passar um pouquinho aqui. Depois eu volto para a desoneração. Dentro dessa linha de crédito, então a lei permite o direcionamento dos depósitos à vista para que as instituições financeiras criem linhas de crédito. Pode ser o Banco do Brasil, pode ser o Bradesco, pode ser a Caixa Econômica. Só que com subvenção são as instituições públicas oficiais. No caso, criamos o Banco do Brasil, né? Então, essa subvenção econômica é no valor até de 25 milhões por ano. No caso do BB Crédito Acessibilidade, o público-alvo são clientes com renda mensal bruta de até 10 salários mínimos. Precisa ser pessoa com deficiência? Não. Qualquer pessoa que receba até 10 salários mínimos, se ela quiser comprar um produto de tecnologia assistiva para doar para uma pessoa, ela pode fazer. Então, a gente, inclusive, fomentou aqui a doação, né? Por que a gente fez isso? Porque se a gente voltasse sempre com a pessoa com deficiência, ela não teria renda suficiente para comprar, porque a gente sabe que as pessoas são ainda excluídas do mercado de trabalho, têm salários um pouco mais baixos, mas por isso que a gente fomentou isso. Então, a gente também tem limitações de quais produtos são incluídos nessa portaria interministerial entre o Ministério da Ciência e Tecnologia, SDH e Fazenda, para serem consumidos via essa linha de crédito. Então, por isso que precisa ser exclusivo produtos que de tecnologia assistiva destinada a pessoas com deficiência. Essa lista, Humberto, não inclui a compra do carro, ela inclui, está na lista, na lista, né, Fernando? Adaptação. Então, adaptação você consome por essa linha de crédito, por essa taxa, é a taxa de juros. Às vezes, você vai numa concessionária ou vai nas Casas Bahia, eles vão te vender sempre produtos, eles vão te falar que eles não têm nenhuma taxa cobrada na linha deles, mas isso não é verdade. Então, a gente sabe disso. O que o carro tem, ele tem isenção de IPI, e depois eu vou falar também, tem um convênio número 38 do ICMS que isenta para pessoas com deficiência. Então, voltando à linha, o valor do financiamento vai de 70 até 30 mil reais, taxa de juros de 0,57 ao mês para as pessoas com até 5 salários mínimos e de 0,64 para até 10 salários mínimos. O prazo vai de 4 meses a 60 e a carência até de 59 dias. Então, aqui mostra um pouco do avanço da linha de crédito. O nosso colega aqui, acho que da Botec, falou que a linha ínfima não fez nem cosquinha nas necessidades do público, da pessoa com deficiência. Isso. Tá, então eu retiro a crítica e absorvo também esse esclarecimento. Mas eu ainda acho que é pouco. Eu gostaria de ofertar para todos que quisessem. E eu não sei se eles... na verdade, a gente disponibiliza até 10 salários mínimos. Como o Brasil é um país de renda média, você, para qualquer pessoa, você pega pelo menos 90% da população. Então, basta que a pessoa seja cliente do banco para pegar aquela taxa de juros diferenciada. Nem todo mundo no Brasil é cliente do banco, mas ele pode ir na instituição financeira dele. Não vai pegar uma taxa de juros compatível, mas vai poder, de repente, se o banco achar essa necessidade, de consumir essa linha de crédito. Né? Passando aqui aos números, então, foi criado em fevereiro de 2012, saiu de 91 operações, estou falando mais do estoque, tá? Quantidade de operações do Banco do Brasil, e vai chegar a 11.937 operações em 2013, posição de 13 de setembro.
inicialmente vinha num fluxo de 50, 100 operações, hoje a gente já está numa média aí de 1.500 operações mês. É, a gente, dentro do comitê de monitoramento do Viver Sem Limite, o Banco do Brasil vai lá, eu vou lá sempre. Então a gente começou a inserir metas, as metas eram de 500 operações, começou com 50, lembre-se. E a gente optou pelo modelo ofertante. Então, 50 operações, a gente, não, vamos botar publicidade em cima e tudo mais, meta de 500, por operação, 500 operações por mês. O Banco do Brasil está cumprindo por volta de 1.500. Então, assim, a gente tem avançado, se você for nos terminais do Banco do Brasil, tem a linha de crédito, até uma mulher com um cadeirante. É, o Banco do Brasil vai a todos os conselhos, conferências estaduais, tem feito contato com os representantes, inclusive das associações de vocês, a gente entrou em contato. Então, o Fernando pode detalhar um pouco mais isso, mas isso não impede da gente sentar e ver formas de melhorar. Aqui não, a gente não está excluindo isso aqui, não. Ninguém está achando que só houveram avanços aqui nessa direção. Não, os desafios, o abismo ainda é grande. Então, voltando aqui, foram 11.937 operações até 13 de setembro. É, o prazo médio, ele gira em volta de 50 meses, e o ticket médio vai aí por volta de 6.500. Quando a pessoa, a média dessas operações está por volta de 6.500 reais. Com 6.500 reais, você compra muita coisa de tecnologia assistiva. Você não compra uma adaptação do carro, mas 30 mil reais já compra. Então, essas pessoas estão tendo acesso. Mas que a gente precisa divulgar mais, de repente podemos ver alguma estratégia nessa direção. Mas só para relatar aqui também, que todos os gerentes eles têm pontuação na hora de conceder o crédito. O Banco do Brasil tem muitas linhas também, né? Então eles têm pontuação diferenciada, faz parte até do salário variável deles. Tá? Então, as pessoas têm... A gente criou um incentivo para que elas ganhem mais conhecimento sobre essa linha. Né? Em termos de produto, os que mais são financiados são cadeiras de roda, auxílios para ampliação de habilidade auditiva e outras coisas do gênero. Eu estou aqui, tem um gráfico PITS aqui, Humberto, e aí depois eu vou passar para as pessoas um pouco mais desse detalhamento. Né? Voltando à questão da desoneração. Então, na desoneração, tivemos a lei... A lei 12.649, o que a gente isentou nessa oportunidade aqui? Foi PIS e COFINS da importação e da comercialização de alguns produtos. Quais foram esses produtos? Os produtos que foram mostrados pelo Ministério da Educação e pelo Ministério da Saúde, de que eram os mais consumidos. Então, assim, muitos já eram desonerados, a gente incluiu vários. Alguns exemplos aqui, próteses oculares, implantes cocleares, lupas eletrônicas, acionadores de pressão, digitalizadores de imagem, equipamentos com sintetizador de voz, linhas Braille, calculadoras equipadas com sintetizador de voz, impressoras Braille, máquinas Braille, entre outros. Qual foi o valor da desoneração já em 2011? Naquela época, previa-se até 2013, uma renúncia fiscal aí de quase 610 milhões. Isso quer dizer que automaticamente os preços baixaram? Não. Daí que a grande questão, e que eu volto à teoria econômica em relação aos bens de primeira necessidade. Com 610 milhões, vocês não acham que a gente, de repente, dentro do plano Viver Sem Limite, poderiam fazer muitas coisas com esse recurso? Essa é a grande questão. Se a gente não tiver certeza que os produtos que a gente já desonerou não abaixaram os preços, a gente não vai desonerar mais. Não faz sentido, porque senão a gente vai estar transferindo lucro para os produtores, somente. Os produtores têm que ter lucro? Tem. Para que eles possam empregar mais pessoas, para que eles possam fazer produtos de qualidade, mas, acima de tudo, a gente está vendo a inclusão da pessoa. E é por isso que essa linha complementa, que é a linha de crédito e também o SUS, eles são atividades complementares. O SUS tem o princípio da universalidade, qualquer um pode acessar os bens, e a gente botou a linha de crédito para que a gente não focasse só nos produtos de saúde, mas softwares e coisas do gênero. Então, quando você olha a provisão de bens de tecnologia assistiva, não é justo olhar só a linha de crédito do Banco do Brasil. Tem que olhar em conjunto com o SUS também. Né?
Sobre a questão que a nossa querida deputada Rosinha abordou sobre o ICMS, em 30 de março de 2012, a gente conseguiu... Quer fazer alguma interferência? Tá. Já em 30 de março de 2012, ressaltar sempre que o Ministério da Fazenda, no caso de Diogo Oliveira, nosso secretário executivo, preside o CONFAS, mas o CONFAS ele não aprova nada sem ser por unanimidade. Nenhum Estado está autorizado a mudar um produto unilateralmente. Inclusive, tem questões que estão de constitucionalidade questionadas no STF. Inclusive, está nos jornais hoje, vocês podem ler. Então, a gente não quer fomentar a guerra fiscal, isso está inconstitucional desde a lei complementar que instituiu o CONFAS. Mas o que a gente pode fazer? A gente pautou. Já nessa época, que a gente pautou o aumento do valor dos carros, mas não foi aceito por unanimidade pelos secretários da Fazenda. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode, junto com o CONAD, com vocês aqui da frente parlamentar, ter uma reunião com os secretários, tentar mobilizá-los. E eles já desoneraram também, sejamos justos, eles já fizeram uma isenção de ICMS. De novo, baixou o preço do carro. Então, assim, não está claro que simplesmente a desoneração vai baixar o preço. A gente tem que ter isso em mente. Né? Não quer dizer que não possa ajudar. Pode, lógico que pode. Porque aí o lucro do produtor já está garantido. Mas ele pode passar parte da redução do lucro para o preço. Reduzindo o preço para as pessoas que precisam. Isso não vou entrar nesse debate agora, não. Mas, de qualquer maneira, a gente pode, novamente, em algum outro momento, quando amadurecer as ideias, 70... Sim, assim, de novo. Com certeza. Então, assim, falar que não houveram avanços, eu acho que é uma inverdade, é uma injustiça... PIS, COFINS e tá. O IPI, os estados aumentaram o ICMS. Humberto, deixa as manifestações para o fim. Eu também estou assim, agoniada para também participar no debate. É porque ainda tem mais uma pessoa para expor. Obrigada, Humberto. Na verdade, assim, esse tema é quente, né? Então, se as pessoas querem participar, é porque, de novo, é porque alguns avanços ocorreram. E vamos lá, a gente precisa ser um país desenvolvido, precisa ser um país inclusivo. Então, voltando aqui ao ICMS, nós concedemos a isenção do ICMS para vendas de veículos destinados às pessoas com deficiência física, visual, mental e aos autistas também. E o veículo vai até o valor de R$70 mil de veículo novo. Agora, o beneficiário ele não pode estar, ele não pode estar em débito com a Fazenda Nacional e também pode ter o seu representante legal comprando nesse caso. Então, eu vou aqui resumir, porque eu já estourei meu tempo, peço desculpas. Não sou parlamentar, nem desejo ser, mas eu me prolonguei demais aqui. Peço desculpas, agradeço novamente o convite e estou à disposição para poder ajudá-los aí nessa luta para a inclusão da pessoa com deficiência. Muito obrigado. Pior do que a função de parlamentar aqui é coordenar essa mesa, é complicado. Vê só, claro, vê só, mais uma vez reforçando, né, aquele nosso lema de movimento das pessoas com deficiência, nada sobre nós sem nós, que nós prestigiamos a sociedade civil através do Flávio para fazer a sua fala. Humberto muito bem colocou, não adianta a gente fazer uma audiência pública aqui, não conseguir abrir para o público se manifestar. E aí eu quero registrar aqui a presença do Clóvis Pereira, da Secretaria de Acessibilidade da ONCB, Organização de Cegos do Brasil. Ele veio representando o Moisés Bauer, lá do sul do país, e me pede para falar antes. Agora, Clóvis, eu pediria a você só mais um pouquinho de paciência, porque eu vou abrir a primeira fala, vai ser a tua, depois a do Humberto, se a Mara permitir, porque é pela regra parlamentar. Vê só, eu estou como a gente diz lá no Nordeste, numa sinuca de bico. A fala agora seria do Fernando Ribeiro, da Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Se o Fernando nos permitir 5 minutos para ele fazer a fala dele, e depois eu te dou 5 minutos de lucro, Fernando. Ok, então, Clóvis, por favor. Obrigado.
Rosinha, deputada Mara Gabrilli, aos expositores, aos companheiros com deficiência que também fazem parte aqui dessa conversa, desse debate, represento Moisés Bauer Luiz, e o protagonismo é fundamental, né, que as pessoas com deficiência estejam ocupando realmente seu espaço, colocando suas demandas, suas necessidades. Ouvi atentamente Barbosa, também o Joselito, e algumas questões passaram aqui na minha cabeça. Nós temos alguns impostos, como o imposto retido na fonte, o IRF. Temos o imposto de importação, II. Temos o imposto sobre produtos industrializados, o IPI. Imposto sobre circulação de mercadorias e prestação de serviços, o ICMS, que é o mais complicado do debate, como bem disse o Barbosa, requer unanimidade na votação. Temos PIS/COFINS. E aí nós temos, em relação às tecnologias assistivas, a Lei número 12.649, de 17 de maio de 2012, que ela dá algumas isenções. E para além dessa lei, nós temos também o decreto 7.614, que fala do IPI, não é? Só que ainda, nós pessoas com deficiência aqui, eu me atenho na questão da deficiência visual, estamos infelizmente submetidos a alguns problemas sérios. O primeiro, monopólio de venda. O segundo, impostos de importação. Não há como entender porque o Viver Sem Limites ainda não abarcou o II. Temos também outras questões, como, por exemplo, uma pessoa com diabetes e deficiência visual, cega, tem sérios problemas para fazer a medição, a ferição, né, da glicemia, porque nós enfrentamos uma dificuldade muito grande na liberação desse produto pela Anvisa. Entendemos a questão da segurança, mas também tem a questão da urgência. Se uma pessoa que enxerga pode fazê-lo, por que não, não é, permitir, possibilitar que a pessoa cega também o faça? Para que vocês tenham uma ideia, e eu trago aqui números concretos, são números mínimos. Eu quero citar rapidamente, eu falo mais dois, concluo em 2 minutos aqui. Vamos lá. Impressora Braille garante o acesso à leitura, no mínimo, 22% de tributos. Máquina Braille garante o acesso à escrita e leitura da pessoa cega, no mínimo, 20% de tributos. Vídeo ampliador, falamos aqui da pessoa com baixa visão, mais de 6 milhões apontadas no último censo. 46% mínimo de tributos. Bengala, direito de ir e vir, constitucional, não é? 33% de tributos. Temos também aqui o relógio Braille falante, 57% de tributo. Calculadoras falantes, 38%. E atenção, né, o direito à leitura, ao livro acessível. Ah, antes do que tem o software. O software, 15% é o encargo mínimo de IRF. Se eu falar em importar o software com CD, com dongo, com tipificando a importação física, exato, inbox, muito obrigado, Humberto, aumenta mastodonticamente esses encargos. Agora, para quem... o display Braille, 16%. Leitor de livros digitais. Está lá na ONU, né, na Convenção Direito à Informação, Acesso, Direito à Escolha. O leitor de livros digitais é tributado em 99%, senhores. 99%. Então, assim, há leis? Há decretos? Há. Mas há que se pensar em uma medida, em uma comissão, em uma ação de realmente dar celeridade à questão da redução, isenção ou nulidade desses tributos. É mister, é razoável que nós falemos aqui a questão dos automóveis para a pessoa com deficiência, né, incluindo também a questão da deficiência visual, mas nós temos que pensar também na base, na educação, no direito à informação, porque se a pessoa não tiver garantido esse acesso à informação, à leitura, à educação e à saúde, ela não vai nunca conseguir por si só comprar um automóvel, por mais reduções que haja de encargos. Então fica essa minha fala, peço desculpa
pelo curto, por ter tanta informação em tão pouco espaço e tempo. Meu voo está marcado para 6h15, né? Agradeço a deputada Mara, a Rosinha, aos amigos com deficiência visual, e aqui não há, né, uma pessoa lutando por uma coisa ou por outra. Todos nós lutamos pela mesma coisa. Brasil melhor, mais acessível e acessibilidade de verdade. Saindo do papel, indo para as práticas, indo para as ruas. Esse é o pensamento da Organização Nacional de Cegos do Brasil. É o meu pensamento enquanto pessoa com deficiência visual e tenho certeza que dos demais companheiros que estão aqui. Obrigada, Cobos. Lhe peço desculpa porque a gente realmente tem que fazer nesse tempo corrido. É uma pena que você já vai embora, não vai ouvir as considerações dos palestrantes sobre a sua fala, mas eu prometo mandar para você as notas taquigráficas. Eu não sei se isso fica gravado, Rita. Isso fica gravado no site da Câmara e você pode acessar todo o conteúdo, da audiência de hoje. Então, vocês podem procurar no site da Câmara e acompanhar o que a gente discutiu hoje, enfim. Agora, passando a palavra para Fernando, da Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Lembrando que, ao final, a gente abre para as manifestações, para que vocês já vão anotando aí as perguntas, as considerações a cada um dos palestrantes, que depois cada um vai ter o direito de fazer a réplica, a defesa, enfim. Fernando, por favor, mil desculpas, mas você tem 5 minutos aí de folga. É um prazer estar aqui, uma boa tarde para todos e todas. Trago uma saudação da ministra Maria Rosário, do secretário Antônio José, em nome da Secretaria de Direitos Humanos, da Secretaria Nacional de Promoção de Direito da Pessoa com Deficiência. É um grande prazer estar com todos. E saudar, enfim, também a deputada Mara Gabrilli, que está aqui presente, que em diversas ocasiões... Vou falar fora para primeiro você identificar. E agora eu volto a falar no microfone. É que a minha voz é mansa, eu sou do Pará, eu falo calmo assim mesmo. Pois é. Então... Indo ao ponto que nos interessa, eu gostaria de, inicialmente, fazer uma reflexão rápida sobre o significado do momento que nós estamos vivendo. Com a ratificação da Convenção de Direito da Pessoa com Deficiência, o Brasil incorporou um paradigma que torna claro que o desafio da inclusão da pessoa com deficiência se baseia em dois pilares fundamentais com um alicerce. Esse alicerce, que fecha o tripé, é que nós estamos tratando de uma situação em que, em primeiro lugar, se olha para a pessoa, a condição humana. Os outros dois aspectos desse tripé, que são os dois pilares que eu falei, é que esse olhar, ele se traduz em uma tomada de posição para garantia de igualdade de oportunidades. E essa garantia de igualdade de oportunidades, por outro lado, se traduz na realidade pela garantia e promoção do acesso, da acessibilidade. E dentro disso entra a tecnologia assistiva como recursos, bens e serviços que possibilitam o quê? A autonomia da pessoa com deficiência, a vida plena da pessoa com deficiência. Mas é importante olhar que o meio não é a finalidade. A finalidade é a pessoa. E nesse sentido, é importante nós vermos que esse referencial, por que ele revoluciona a nossa realidade, ele muda paradigmas? Porque ele transforma a visão tradicional, que é a questão da deficiência, é uma questão exclusivamente de saúde, que é uma questão de doença. Ele tira o foco na especificidade do aspecto patológico, vamos dizer assim, que está associado à deficiência, e coloca as características da deficiência em articulação, em combinação de situação real da pessoa na sua interação com a sociedade, com o meio. E isso é trazer a questão
para o centro da perspectiva do direito da pessoa humana. E, ao fazer isso, é óbvio que o Estado, que historicamente, inicialmente, não considerava as questões das pessoas com deficiência como questões objeto de política pública, e que depois passou a considerar essas questões como questões de apêndice, questões que se agregavam extemporaneamente e complementarmente à construção das políticas públicas. Depois da concepção dessas políticas, o Estado, ao mudar essa perspectiva, ele se depara com o desafio também de rever pouco a pouco a estrutura dos seus processos, desde o planejamento, a concepção, até a implantação dessas políticas. O que significa isso? Vou primeiro resgatar uma fala do Joselito, quando ele fala a legislação de vigilância sanitária é muito antiga. Então, obviamente, quando essa legislação, e como muitas outras que nós temos, foi formulada, a questão acessibilidade e a questão da pessoa com deficiência, na perspectiva da sua condição humana, não eram referência para a construção dessa legislação. Então, várias questões que para nós parecem óbvias, e não é que não sejam para os operadores dos serviços públicos e das políticas públicas, mas elas não estão contempladas na construção do seu referencial normativo. Isso gera, na prática das mudanças, grandes desafios. São desafios não só de mudança de uma regra, mas de reestruturação de processo, de passar a considerar elementos que antes nem eram considerados. Isso para dizer que quando a gente olha, por exemplo, o viver sem limite, o que significa viver sem limite? O governo brasileiro, na esteira do desdobramento da incorporação da convenção, adotou a partir de 2011, não do nada, mas da própria trajetória da transformação das políticas públicas que já vinha em andamento, uma estratégia ampla, compreensiva, de atacar os desafios em quatro eixos de perspectiva: a inclusão social, a promoção da acessibilidade, a atenção à saúde e o acesso à educação. Algumas dessas políticas já estavam estruturadas de forma mais profunda, histórica, há mais tempo, já tinham um acúmulo, outras praticamente começam a se estruturar de forma mais ousada e com perspectivas mais profundas a partir de novembro de 2011. Uma dessas áreas onde a gente tem uma grande transformação e uma grande proposição de estruturar uma política de viés profundo é na área da tecnologia assistiva. E junto com isso, porque a tecnologia assistiva é um aspecto, nós temos a grande agenda da acessibilidade. Some-se a isso o fato, e aí entra na questão do ICMS, que o Arnaldo abordava, quando ele falava da questão do consenso entre os secretários estaduais, que as políticas públicas da sua concepção, da definição do seu arranjo normativo e orientador no nível federal pela União, até a sua implantação no nível estadual e na esfera municipal, que é onde as pessoas vivem, você passa por uma cascata de distribuição de competências, de responsabilidade e capacidade de atuação, e que não basta a União ter uma visão e ter uma vontade, que significa que automaticamente acontece ali no Estado ou no município. E também não é uma questão de dizer que isso significa que o gestor estadual, municipal, não deseja ou não quer fazer a sua parte, mas é um processo complexo de pactuação, de arranjos de assunção de competências e de chamar para si a responsabilidade de fazer transformações acontecerem na realidade. O fato é que quando a gente traz então para a questão da tecnologia assistiva na prática, queria apenas lembrar que muitos dos pontos abordados aqui pelo Escavazin, na verdade, estão dentro da grande agenda do Viver Sem Limite. Várias coisas que não estão tão explícitas no que foi anunciado inicialmente, mas estão sendo tratadas, por exemplo, centrais de interpretação de libras que estão sendo pactuadas e estão sendo garantidas em cada estado da federação.
A própria questão da agenda, da formalização, da atuação dos intérpretes e tradutores de Libras, cursos de pedagogia bilíngue, na parte de tecnologia assistiva, na questão prática, por exemplo, do crédito via Banco do Brasil, naquela lista de produtos, bens e serviços que nós temos, temos lá contemplados os produtos para deficientes, pessoas com deficiência visual, pessoas com deficiência auditiva. Então, na verdade, a gente tem essa agenda colocada e essa agenda está em curso. O que, por exemplo, se eu trouxer para a realidade aí do crédito do Banco do Brasil, a gente tem, desde 2012, depois que a MP foi transformada em lei e que nós pudemos, então, fazer a primeira versão da portaria de regulamentação, nós temos aí já acumulados 12 mil operações de concessão de crédito, que não significa que cada operação dessas é exclusiva de um produto ou de um bem e serviço. Dessas 12 mil, você pode dar, que aí eu tenho informações do Banco do Brasil, que dois terços delas são para a população abaixo de 5 salários mínimos, um terço para aqueles que têm renda acima de 5 salários mínimos. Então a gente vê que está chegando a população de menor renda. Nós temos que 20% dessas operações é para aquisição de cadeira de rodas, 12% para adequação postural, 11% para ampliação da habilidade auditiva, 6% para bens e serviços na área de habilidade visual, 5% para auxílios da vida prática, 4,6% para mobiliário acessível, 4% para adaptação de veículo automotor, 3,8% para órteses e próteses. Se a gente for olhar no arco do tempo, de um início, como o Arnaldo dizia, que pouco a pouco a divulgação, e nós temos batido com o banco sobre isso, mas não é só a responsabilidade do banco, é de todos nós, em que algumas operações foram acontecendo, pingando aqui e ali, nós tínhamos ainda a identificação de que não havia mobilização adequada da rede. Hoje, como o Arnaldo dizia, temos aí uma média de 1.500 operações mensais, e a tendência é crescer, porque o crescimento a cada semestre está sendo exponencial. Então, não dá para dizer que não estão ocorrendo transformações e nem que as coisas não estão evoluindo. Só que essa evolução, no concreto, ela é gradual. Política pública não é falar de intenção, é falar de realização. Mas você sai primeiro de um conceito para a implantação e o aperfeiçoamento desse processo. Nós não podemos acreditar que certas coisas se transformarão no espaço de 48 meses. Né? É esperar que tudo se transforme num toque de mágica. Nós estamos falando de mágica, nós estamos falando de trabalho, nós estamos falando de esforços. Vou dar um exemplo muito concreto, para ajudar o meu colega Arnaldo, parceiro em muitos desafios. Nós temos insistido com o Ministério da Fazenda, desde o início da implantação da questão da desoneração fiscal, apesar de compartilharmos com o Ministério da Fazenda os mesmos questionamentos sobre a efetividade na redução do preço, que a gente possa monitorar e certificar que todos os produtos, recursos, bens de tecnologia assistiva que estão disponíveis no mercado brasileiro possam ser beneficiados pela isenção. Mas temos um complicador. Tecnologia assistiva não é uma categoria de produto industrial ou não industrial que exista nas nossas normativas. Não porque ela não existe na realidade, mas quando essas normativas foram criadas, mesma coisa que a situação do Joselito. Não era tema. E aí, nós pedimos, em 2012, para as associações de produtores,
que elas mobilizassem os seus afiliados para eles nos ajudarem no seguinte sentido. Por favor, juntem todos os seus afiliados no Brasil inteiro, as três associações, e nos forneçam uma informação de vocês. Qual é o NCM? Qual é o TIP dos produtos que vocês comercializam, dos produtos que vocês fabricam? Dê essa informação para a gente para nos ajudar a fazer a conferência. Porque sem essa informação de vocês, como não havia setor reconhecido e grupo de produtos sistematizado, procurar isso para o Ministério da Fazenda é procurar agulha no palheiro. Um ano depois, nós continuamos esperando essa informação. Sabemos que é difícil para vocês. Mas também nós pedimos várias vezes e ainda não recebemos. No dia que a SDH receber essa informação, aí a gente vai bater lá na porta do Ministério da Fazenda e começar a conversar com eles na prática. Isso está sendo beneficiado, isso está sendo atingido, isso aqui não está, por que razão e tal. Mas ainda assim, aquilo que o Arnaldo falou é plena verdade. Historicamente, nós não temos nenhum indício de que as desonerações concedidas resultaram em qualquer redução de preço significativo. Digo também que sobre a questão do próprio mecanismo do crédito do Banco do Brasil, nós temos dialogado intensamente com o Banco do Brasil para que cada vez esse mecanismo de acesso se facilite para beneficiar a população de menor renda e, principalmente, para facilitar a vida das pessoas, para que não seja burocrático, para que não seja complicado, para que a pessoa, literalmente, esteja frente a frente com o produtor, com o revendedor, com o fornecedor, e esse casamento se faça de imediato, de forma que o crédito se traduza na disponibilidade dos recursos garantida para quem vai entregar o produto, o serviço para a pessoa com deficiência. Para isso, inclusive, depois de vários momentos de diálogo, de cobrança, no aperfeiçoamento, nós chegamos num ponto em que o banco, por causa de outras questões que ele tinha que enfrentar em termos de previsão de seus sistemas e tudo mais, de como foi montado o sistema desse mecanismo inicialmente, aí eu estou falando de sistema de informática mesmo, dentro de toda aquela complicação das plataformas que existem, foi chamada, eu espero, estou acreditando que está confirmada a presença de vocês. Nós vamos ter semana que vem no Banco do Brasil, na direção do Banco do Brasil, uma reunião que o objetivo principal dela é estreitar a parceria do banco com o setor produtivo para, o mais rápido possível, essa tomada do crédito com a aquisição do produto se faça direto no momento de face a face entre o cidadão e o fornecedor do bem ou do serviço. De maneira de não termos delongas, burocracias, demoras e inseguranças. Então, assim, isso é para dar exemplo concreto de que o desafio existe e, na medida em que as pautas vão surgindo e a gente vai tendo os elementos concretos para dar soluções, nós estamos atuando, intervindo na realidade para transformá-la e ajustá-la. Eu quero fazer duas observações, lamentando, é que na grande pauta da tecnologia assistiva, hoje nós temos um comitê interministerial de tecnologia assistiva, e dele fazem parte, além da Secretaria de Direitos Humanos, o Ministério da Fazenda, o Ministério da Saúde, da Educação, o próprio Ministério da Ciência e Tecnologia, que preside esse comitê, também faz parte do Ministério do Planejamento. Então, vocês veem por essa composição, nós estamos pensando estrategicamente em termos do governo, em termos de política pública para essa área de tecnologia assistiva. E nas discussões que nós temos tido, nós estamos pensando em todos os aspectos. Uma questão que está sendo tratada pelo Ministério da Ciência e Tecnologia, junto com a saúde, especialmente no diálogo com a Anvisa e com a área do Inmetro, responsável por essa questão, é essa questão dos ciclos de controle dos aspectos de vigilância sanitária em combinação com a questão da qualidade, da certificação dos produtos. Mas vejam só, nós temos grandes desafios, porque
o próprio entendimento do que é tecnologia assistiva se consolida de uma forma mais ampla do que simplesmente aqueles recursos, produtos aplicados terapeuticamente na intervenção de reabilitação no âmbito clínico, no âmbito médico-hospitalar, para ir para a questão da autonomia em vários campos, que não só esse. Então, produtos nessa área são tecnologias assistivas, sim, outros não, mas também tem vários outros produtos que não estão no campo clínico, médico. E isso significa que tem vários atores responsáveis por normas, mas também responsáveis por fiscalização e por implantação de políticas, que tem que se articular. É uma articulação que nós estamos construindo essa rede. E aí, eu só lamento, e é isso que eu queria dizer, que além da Anvisa não tenha havido oportunidade de a gente ter aqui presente colegas do Ministério da Saúde, do Ministério da Educação, do próprio Ministério da Tecnologia, que poderiam ajudar nessa reflexão, mas que também não daria para a gente ter essa tarde aqui. Eu estou encaminhando para o final da minha fala, mas eu queria fazer uma reflexão no seguinte sentido. Nós não nos negamos em nenhum momento a reconhecer a necessidade de sempre estar melhorando, aperfeiçoando e vencendo obstáculos. Não nos contentamos em dizer que o que está feito é suficiente. Mas a gente tem que separar entre mudança e tomada de rumo e o reconhecimento disso com o acúmulo de resultados ao longo do tempo, que tem que ser cobrado sempre, mas que tem que ser avaliado na proporcionalidade do tempo decorrido. Então, é claro, nós temos que fazer um balanço daqui a mais um ano do que logramos avançar de 2011 até 2014, mas não pensemos que a agenda se encerra em 2014. E também tenhamos a visão de que certas medidas tomadas, elas vão começar a ficar mais visíveis em seus resultados depois de 2014. Por uma razão muito simples, porque elas necessitam de tempo para maturar. Uma área onde nós temos grandes desafios, aí falo do desafio do setor produtivo brasileiro, E isso é uma questão que tem até a ver com a própria questão da desoneração fiscal, e se falou da questão da importação, é que muito do nosso dito setor produtivo, ele não é desenvolvedor de tecnologia, ele é repassador de tecnologia, ele é simplesmente um representante comercial de uma tecnologia que vem de fora. Então, é também complexo você dialogar falando dessa questão simplesmente nessa perspectiva. Uma outra perspectiva é que nós estamos falando de desenvolver tecnologia, nós estamos falando de desenvolver conhecimento. Não é uma questão desprovida de mérito fazer opção de garantir o acesso, de ter abertura de mercado, mas simultaneamente não abrir mão de sua capacidade de desenvolver tecnologia própria nacional. Então nós temos que ter esse tratamento considerando distintas realidades. E aí, fechando meu raciocínio, o grande desafio do ponto de vista do governo e do ponto de vista da nossa Secretaria de Direitos Humanos, que tem muito claro para nós que a nossa tarefa no governo é ser aquele que lembra que a prioridade é a pessoa humana, é a pessoa com deficiência, do ponto de vista da garantia da sua autonomia, da garantia de igualdade de oportunidade e da facilitação e garantia de acesso, é que articular uma agenda política nesse sentido significa articular lógicas de diversas políticas setoriais que têm necessidades, prioridades, que não podem ser desprezadas e ignoradas. Que o desafio não é dizer a sua prioridade não conta, é articular harmonicamente a discrepância entre as diferentes prioridades. Eu não posso, direitos humanos, me dirigir ao Ministério da Fazenda e dizer para o Ministério da Fazenda, a agenda é não ter mais imposto, se isso, na realidade, o que aparentemente pode significar uma melhoria material para todos, na verdade, significa a inviabilidade de muitas outras coisas. E, na verdade, significará daqui a pouco a inviabilidade de tudo para todos. Então,
Nós temos um trabalho muito complexo nesse sentido, de conseguir essa harmonização de lógicas, de respeitar a lógica do outro. Eu tenho que sentar com a Anvisa, compreendendo em profundidade os desafios da Anvisa, e não dizer para a Anvisa: Anvisa, você é operadora de um mecanismo de entrave para a minha agenda. Porque se eu tomar essa atitude, não apenas eu não estou reconhecendo os méritos da atuação da Anvisa, dos desafios que a Anvisa tem que superar, como eu não estarei, de fato, construindo o caminho para a solução que temos que encontrar todos. Vocês podem ter certeza de uma coisa: a SDH, em vários momentos, com certeza, quando nós pegamos o telefone, quando a gente manda um e-mail, ou quando a gente bate na porta, a gente sabe que nós estamos chamando o pessoal para conversa, que significa tratar de desafios incômodos, que significa dizer o seguinte: até não sei quando, a gente não tinha que se preocupar com essas coisas. Agora, a gente precisa se questionar em como incorporar a lógica da inclusão da pessoa com deficiência nos nossos desafios. E isso significa grandes mudanças. Fecho, então, agradecendo a paciência de vocês, de estarem todos aqui, o comprometimento de todos também, e me colocando à disposição para estarmos sempre dialogando. Vocês sabem que a Secretaria de Direitos Humanos, a Secretaria Nacional de Promoção de Direitos da Pessoa com Deficiência, está sempre aberta a todos para nós dialogarmos. E agradeço a deputada Rosinha da DEFAL, os meus colegas. Quero agradecer a presença aqui do meu colega Jorge Amaro, também, que é coordenador-geral do Conselho Nacional de Promoção do Direito da Pessoa com Deficiência, o CONAD, que veio comigo acompanhando, participando dessa audiência pública, desse diálogo democrático. Enfim, muito obrigado. Espero ter poupado um tempo para a gente ter o debate, que é precioso. Muito obrigado. Obrigada, Fernando. Sem mais delongas, para a gente aproveitar o tempo, temos dois dos palestrantes que precisam se retirar e temos duas pessoas da sociedade civil que querem se manifestar. Eu pedi a permissão da Mara, que pelas regras das nossas audiências, quem primeiro tem direito à fala são os parlamentares. Se a Mara consegue que os presentes possam se manifestar, acho que o momento nosso aqui é de ouvir mesmo, não é isso? Então, passo a palavra para o Humberto Pires, do Carmo, que é de Salvador, em seguida para o Edmilson Sacramento, também, que é do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência de Salvador, pedindo que a gente seja direto, rápido, principalmente, até para que a gente possa ouvir a fala, as considerações finais de quem veio palestrar e responder as nossas argumentações. Então, Humberto, 5 minutos, eu espero que seja contemplada a tua fala. Eu vou tentar ser o mais rápido possível. Obrigada. Agora, antes, uma pergunta. Perdoe, Fernando, nós, pessoas com deficiência visual, não temos aqui um cronograma em braille para eu saber o seu sobrenome, e eu lhe peço desculpas por isso. Mas, enfim. Ribeiro, Fernando Ribeiro. Fernando Ribeiro. Eu gostaria de começar a minha fala usando um item bem simples da didática com crianças, que eu acho que tudo começa lá na criança. Eu tenho aqui nas minhas mãos, aqui, um jogo com 4 lápis, 6 borrachas e 1 caderno. Isso aqui é básico para um pai, ou uma mãe, ou um tio, ensinar uma criança a começar a fazer as primeiras, antes dela entrar na escola, ela começar a fazer os primeiros movimentos da aprendizagem. Esse material todo aqui na minha mão, esses 3 itens, custa R$ 6,40. Agora vamos para o outro lado. Se esse pai, ou essa mãe, ou esse tio, no lugar de ter uma criança, entre aspas, normal, tiver uma criança cega, ele tem que pagar 7 vezes, mais de 7 vezes, só para ter a reglete. A reglete é o produto básico, e olha, eu estou falando da reglete mais barata do mercado, que é uma reglete produzida aqui no Brasil, por uma empresa, que eu não vou citar o nome, por uma questão de, eu não devo fazer propaganda de empresa aqui, correto? Então, a reglete mais barata vendida no Brasil, a reglete é a régua onde a pessoa cega aprende a escrever e ter contato com o braille, que é
a nossa forma natural de contato com a letra, de contato com a escrita. Então, a reglete mais barata custa 7 vezes o valor desse material que eu estou aqui na mão. E o rapaz da UNCB, ele falou de produtos caríssimos, como linhas Braille, que custa 12 mil, 18 mil. Falou de impressoras em Braille, que custam 30 mil, preço de um carro zero, né? Eu estou falando aqui do básico. Um pai ensinar um filho a escrever. Então, esses produtos que eu comprei aqui, e estou com a nota fiscal aqui, inclusive, para que alguém possa olhar, né, constar, custou simplesmente R$ 6,40. Tá? Eu comprei em qualquer lugar. Eu não escolhi um lugar, não fiz pesquisa de preço. A reglete da empresa, eles ficaram de me mandar. Só que, como diria o Chico Buarque, o correio andou aí, desculpe. Então, eu não estou com a reglete aqui na mão, mas ela custa R$ 42,00, ou seja, 7 vezes o valor. E olha que eu não estou falando do papel Braille, que é outra coisa absurdamente cara. Gente, eu não estou falando de grandes coisas, eu estou falando do básico, da coisa básica. E o problema das políticas brasileiras, das políticas dos estados, municípios, etc., e do governo federal, é que não são políticas de Estado, são políticas de governo. Passa o governo, passa a política. Até dentro do próprio governo, se o gestor é bonzinho, a política cresce. Se o gestor é mauzinho ou se o gestor amanheceu de mau humor, a política empaca. Então, nós temos que ter uma política de acessibilidade, uma política de Estado, que, independente do governo, essa política funcione e continue funcionando por décadas e décadas e décadas e décadas. E essa, Fernando, para mim, é a prioridade. Uma política de Estado, uma política de acessibilidade, mas uma política de Estado, que seja para governo federal, governo estadual, governo municipal, um pacto nacional pela acessibilidade. E não uma brincadeira que até no nome ela peca. Nenhum ser humano, que enxerga ou não, que ande ou não, que ouça ou não, pode viver sem limites. A gente quer viver bem com os limites que a gente tem. E vivendo bem com os limites que a gente supera esses limites. Eu sou uma prova viva disso. Eu sou um homem cego, completamente cego, e estou superando os meus limites aqui dentro da Câmara dos Deputados, correndo de gabinete em gabinete, mostrando a nossa indignação. Eu peço desculpas, eu sou músico, eu não sou parlamentar, não sou ligado a nenhum tipo de movimento, exceto o Cidade para Todos e o Mola. Não estou ligado nesse momento. Não pertenço a partido nenhum, não estou aqui para criticar a presidenta, que eu acho que ela é uma pessoa bem intencionada, não estou aqui para criticar os 599 parlamentares, ou 594 parlamentares, eu acho que eles são bem intencionados, agora eles conhecem pouco do problema, porque nas nossas audiências públicas, os técnicos falam em números e não em pessoas, e as pessoas precisam falar. Porque se as pessoas não falarem, senhoras e senhores, não adianta, vocês vão legislar no vazio. E por falar em legislar no vazio, o Brasil é um país que tem a melhor legislação para as pessoas com deficiência. Isso eu já li, porque eu sou compulsivo por leitura. O Brasil tem as melhores leis para as pessoas com deficiência, mas peca num ponto. Nenhuma delas, absolutamente nenhuma delas, contempla um capítulo de punição para quem não as cumpre. Nenhuma delas tem a parte penal para quem não as cumpre. E isso é o pecado, é o pé de barro, citando uma citação bíblica, é o pé de barro de todas as nossas leis coroadas de ouro, de prata e de diamantes. Infelizmente, não era nem assunto para isso aqui. Mas já que já falamos em leis, o secretário falou, o senhor, que também não sei o nome, e, ó, nobre deputada Rosinha, é necessário que a Câmara dos Deputados tenha acessibilidade nas audiências públicas, acessibilidade total. Porque não adianta eu, como uma pessoa cega, que sem ler em Braille, não ter impresso em Braille o cronograma.
A gente tem que começar a corrigir daqui, da nossa casa, da Casa da Democracia. Fernando, eu queria que você me respondesse uma pergunta, se lhe for possível. Quantas pessoas do Comitê de Tecnologia Assistiva são pessoas com deficiência? Bom, encerrando a fala do Humberto, ok, Humberto? Encerrei. Eu queria, então, passar a palavra para o Edmilson. Depois a gente devolve a palavra para os palestrantes fazerem as considerações finais. Seria possível o Fernando responder a minha pergunta? Não, ele vai ficar aqui e vai responder. Ah, perfeito. Com certeza. Perfeito. Tá. Está inscrito o Edmilson? E aí eu passo para Flávio. Pois não, Edmilson? Boa tarde, meu nome é Ednilson Sacramento, eu estou presidente do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência do município de Salvador. Dizer da minha satisfação em estar participando de um momento como esse, parabenizar a comissão, parabenizar a deputada Rosinha. Dizer que, depois do que falou Humberto Pires aqui, eu acho que a gente já teria políticas públicas para 10 anos. Eu não tenho dúvida disso. E, nesse sentido, e concretamente, eu queria propor a esta mesa que, pelo que ouvimos aqui do segmento produtivo, do setor produtivo, do Flávio, das pessoas que aqui estão, eu queria propor à deputada que intermediasse essa minha proposição junto aos participantes da mesa com o seguinte questionamento. A partir do que foi dito aqui, e eu percebi demandas de vários segmentos, né? Tanto das pessoas que consomem essas tecnologias, quanto das que produzem e distribuem, o que concreto hoje, no dia 17 de setembro de 2013, esses entes podem fazer? Eu acho que a gente ganharia isso naquelas demandas que não estão submetidas a um projeto de lei ou uma legislação específica, o que as senhoras e os senhores da mesa podem fazer a partir dessas demandas. Eu acho que se a gente conseguir sair daqui com algumas respostas nesse sentido, deputado, a gente sai de uma queixa que temos das audiências episódicas, né? As audiências que são registradas, são sistematizadas e marcamos a próxima audiência. E a gente não quer isso. Então, em síntese, eu gostaria de parabenizar a casa pela realização desse momento e saber daquilo que foi falado aqui dos ambos os lados, o que a gente pode amanhecer na quarta-feira sabendo que o nosso executivo fará. Muito obrigado. Obrigada, Rodrigo. Ela custa 42 mais 13. A reglete a qual eu me referi paga 31,93 de tributos. Ela custa 42 mais os tributos que incidem sobre ela, custa R$13,50. Isso são dados do fabricante, dados muito bem. Eu tenho inclusive a tabela. Toda essa documentação, nobre deputada, eu irei passar para a senhora. Ao final, eu peço desculpas, por favor, pela final, minha veemência, mas é porque eu ando pelo Pará, inclusive pelo Pará do Fernando. Eu sou músico e ando pelo Pará do Fernando e vejo a situação das pessoas com deficiência. Porque sempre que chego numa cidade como músico, e o músico é uma figura popular, eu sou cantador e sanfoneiro, tecladista e violonista, então nós temos contato com a população. E se eu estou aqui, é exatamente por isso. Obrigada, Humberto. Bom, agora eu passo a palavra para o Flávio. Vou ser bem breve. Já como eu disse, queria fazer uma indagação também, não sei, se possível aproveitar ao mesmo tempo para fazer já as considerações, responder alguma indagação que os meninos possam também ter feito. Em seguida, Rodrigo, vocês dois eu sei que tem que se ausentar com mais rapidez, porque vão pegar o voo. Então, passa para a Flávia e depois para o Rodrigo Russo. Tá, ok. Com relação ao Joselito, sobre os produtos não invasivos,
Queria dizer que o carro, que tem risco, questão de risco, carro, bicicleta, gás de cozinha, bug jump e outras coisas também tem risco, nem por isso são submetidos à Anvisa. Eu acho que precisaria ser, revista essa questão. Ou a Anvisa com condições de realmente avaliar tudo. Né? Talvez nessa nova leva de funcionários que possa estar entrando agora, né, do concurso. A questão que eu vou ter falado com o Fernando, que os projetos têm que sair da teoria, e eu inclusive na minha fala eu coloquei a articulação do Viver Sem Limites com as prefeituras, quer dizer, as prefeituras e estados, articular melhor com os Sem Limites para justamente isso ir para a prática. É porque tem muita coisa escrita na área da deficiência que não vão para a prática em lugar nenhum. Porque, inclusive, os gestores públicos, precisa ter mais gestores públicos com deficiência. Por exemplo, das secretarias que foram criadas aí, tanto estadual, municipal, são poucas aquelas que conseguiram avançar com política. Uma exceção que foi isso foi justamente a Mara, quando esteve lá na Secretaria Municipal, conseguiu botar a banda para tocar um pouco melhor lá, né, na Prefeitura, com todas as dificuldades que a gente sabe que tem na administração pública, licitações, uma série de coisas. Então, precisa ter mais gente que se emocione, que toque nessa questão da deficiência com muito mais vontade. Eu, quando fui gestor lá em São Paulo, do Parque Vila Lobos, lá em São Paulo, eu nem sabia que se tornou o primeiro parque acessível do Estado, lá da cidade, pelo menos lá, eu nem sabia, porque para mim era normal tornar o parque totalmente acessível, um parque de 732 mil metros quadrados, tornou totalmente acessível para cego, para cadeirante, para quem quisesse, para surdo. Na época não tinha outras tecnologias, tinha pelo menos aqueles telefones para surdo, se tinha lá, já naquela época. Então, assim, é necessário ter mais gente com esse espírito, porque senão a gente fica nessa coisa de um ministério, uma área, começa a conversa com a outra, daí faz um documento a mais, daí todo mundo acha que fez o máximo, porque fez o documento e tal, e fica nisso, precisa sair para a prática. Né? E a questão do Cadastro Nacional de Tecnologias Assistivas, que eu acho que alguém pediu aí a NBM aí dos produtos, a gente precisa ter um cadastro nacional disso, para que as políticas sejam tratadas em relação a esse cadastro nacional. Não só o produto final, mas aquilo que levou na cadeia produtiva, você conseguir fazer, eu até fiz sugestão do Rodrigo aqui, dessa questão que funciona, talvez. Você pegar com a empresa o que ela comprou de material, seja com compatível com o que ela esteja vendendo ali. Tem que fazer alguma coisa nesse sentido, para você ter a cadeia produtiva toda desonerada. Né? Então, são essas as propostas, de que as coisas aconteçam na prática, e não fique só na teoria, como tem sido feito até agora. Eu queria agradecer muito a Rosinha pelo convite, acho que as duas batalhadoras aqui... A iniciativa e o convite, acho que as duas batalhadoras aqui, a Rosinha e a Mara, têm feito um trabalho muito legal, cada uma das suas, e mais gente aqui, o Romário, que não está aqui presente, outras pessoas, têm conseguido fazer. Por quê? Porque são pessoas que estão vivendo a deficiência, ou na pele, ou através de familiares muito próximos, e estão conseguindo fazer com que essas coisas avancem, dentro das suas possibilidades. Tá? Então, é essa minha fala, agradeço a todos também. Eu queria, antes de passar a palavra para o deputado, para o Rodrigo Rosso, registrar a presença do deputado Felipe Bournier, do Rio de Janeiro. A gente fez um combinado aqui, deputado, como os presentes vieram de longe, estavam ansiosos por falar, a gente também vai te passar a palavra se tiver vontade de se manifestar. E o Rodrigo Rosso, que foi um dos palestrantes, tem que sair já agora para pegar o voo. Aí, depois da fala dele, se os parlamentares assim quiserem se manifestar, a gente está concedida a palavra. Rodrigo, por favor. Bom, queria agradecer a oportunidade, em primeiro lugar, de a gente estar aqui, parabenizar pela iniciativa dessa audiência pública. Joselito, eu queria aproveitar essa aproximação, que a Abridef gostaria muito de estar tendo uma aproximação maior com a Anvisa, para que a gente possa se conhecer melhor. Eu acho que tanto os nossos associados, a indústria, né, e a revenda, como a gente conhecer também as dificuldades que a Anvisa tem e as nossas dificuldades que a gente tem perante a Anvisa. Então, eu queria que a gente, a partir de hoje, tivesse essa sinergia, tivesse esse contato maior. Queria colocar a associação à sua disposição, e eu gostaria muito que você, da mesma forma, colocasse
a Anvisa, abrisse a Anvisa para que a gente possa estar dialogando mais a respeito daquilo tudo que foi exposto aqui. É, uma coisa que eu gostaria de salientar, que você frisou aí na sua fala, eu acho que é o nosso discurso também, como associação, como entidade, o Grego não está mais aqui, mas eu também falo no nome da Botec nesse caso, que o nosso objetivo, mesmo sendo associações patronais, o objetivo nosso, lá no final das contas, o nosso objetivo maior é o consumidor, sim. Então, tudo aquilo que a gente, que se conseguir em benefício desse segmento, pode ter certeza, pelo menos os associados às nossas entidades, que isso vai ser repassado para o consumidor, sim. Isso é um compromisso que a gente tem. Outra coisa também de compromisso nosso como entidade, e a Abridef nasceu para isso, é sobre a qualidade dos produtos. Tá? A Abridef nasceu, um dos propósitos nossos é justamente esse, a normatização e certificação dos produtos de tecnologia assistiva para que o consumidor final tenha um produto de melhor qualidade. A questão dos impostos, o Flávio citou bem aqui, eu acabei não citando muito isso na minha apresentação, mas a questão da desoneração na cadeia produtiva, viu, Arnaldo, isso é importante. Que assim, lá na ponta existe a isenção fiscal, por exemplo, na compra de um equipamento, mas esse equipamento, para a sua produção, os itens da sua produção, para ser concebido aquele equipamento, não tem a desoneração, não tem essa isenção na linha de produtiva dele. E isso acaba onerando lá na ponta do mesmo jeito. Acho que se você houvesse uma desoneração da cadeia, né, acho que lá na frente poderia ter um preço bem melhor desse equipamento também. Só para ser rápido aqui. Sobre a questão do BB Crédito Acessibilidade, os números estão aí, estão mostrando que está bacana, está legal, mas pode melhorar muito mais, poderia melhorar muito mais, isso vai ser debatido a semana que vem, mas a forma de se dar esse crédito, se fosse de outra maneira, seria muito melhor. Hoje o consumidor tem que ir lá comprar o produto primeiro para depois buscar o financiamento no banco. E essa fórmula nem sempre funciona. Isso está errado. Então isso acaba até favorecendo favorecendo aí que se burle isso. Uma fraude, que isso seja fraudulento, tá? Então, tem muita loja, muita gente fraudando, pegando uma linha de crédito baixa de 0,64, que não existe no mercado em linha de crédito nenhuma, para seu benefício e não existindo produto nenhum, porque o documento que precisa é só a nota fiscal, não precisa do produto em si, para comprovar que aquela transação foi feita. E isso é um problema que está acontecendo. E outra coisa, se essa linha é feita para o consumidor de baixa renda, se eu tenho renda para lá e comprar uma cadeira de roda para depois buscar o financiamento, eu não tenho baixa renda. Né? Então, se eu posso comprar para depois buscar o financiamento, eu não tenho baixa renda. Então, se isso foi feito para um consumidor de baixa renda, alguma coisa está errada nesse meio de caminho, e a gente, como que vive lá na ponta o mercado no dia a dia, eu acho que a gente pode ajudar bastante vocês a colocarem essa coisa no eixo, e a gente se coloca à disposição. Tá? Então, é isso. Acho que minha colocação principal é essa. Sobre a questão dos carros, Jornal, essa questão dos 70 mil aí, você até citou que, mas o carro, a montadora poderia baixar o preço. O problema é o seguinte, para a pessoa com deficiência, o balizamento na questão da lei, é que os 70 mil é o preço para o consumidor final. E o preço para o consumidor final é igual para quem tem deficiência ou não. Então, se ele custa 70 mil, ele custa 70 mil para mim que não tem deficiência, e custa 70 mil para a Rosinha que tem deficiência. Então, a montadora não pode baixar o preço para a pessoa com deficiência. Se o norte é os 70 mil, preço final de produto varejo, então ele precisa subir, desculpa. Porque hoje com 70 mil você não compra mais carro automático que tenha um porta-mala para carregar sua cadeira de roda. Eu acho que isso essa lei é feita, isso é legislado porque não tem deficiência. Se a pessoa tivesse deficiência, ou contato com alguém que tenha, que precisa carregar ali cadeira de roda, equipamento, os itens de necessidade dele, porque a gente tem que lembrar que o direito de ir e vir existe, e o carro para pessoa com deficiência é isenção, não é luxo não, é necessidade. Então, essa questão dos 70 mil, eu acho que precisa ser revista, sim, e ninguém está pedindo nada demais, além da atualização pelos índices da inflação, só isso. Não é um aumento, como até no início se foi colocado, precisa de carro de 100 mil, não. É uma atualização do valor pelos índices de inflação, só isso. Eu acho que isso precisaria ser revisto, sim, e mais bem pensado, porque não é luxo, não é necessidade. E é isso. Tá bom? Muito obrigado pela oportunidade. Contem com a Abridef em tudo que vocês precisarem. Obrigado. Está justificando, Rodrigo, com relação a essa questão do valor do carro, principalmente o carro com câmbio automático,
enquanto Frente Parlamentar, tanto eu como a Mara, como o deputado Walter Tosta, já tentamos participar de uma reunião do Confaz para fazer essa explicação, essa argumentação, essa justificativa. E é praticamente impossível, né, Lazinho? Esse apelo, tocar na consciência das pessoas, enfim, para que a gente realmente tenha espaço para contra-argumentar. Vamos continuar tentando isso, a gente ainda não conseguiu esse espaço. Arnaldo, como é que funciona isso? Como é que a gente pode falar com os técnicos do COTEP, porque tem uma reunião antes, né, dos técnicos do COTEP, para expor essa questão dessa forma para os técnicos do COTEP, para ver se eles entendem para colocar isso em pauta. Porque a gente manda ofícios para todos os secretários estaduais, alguns respondem para a gente que apoiam a ideia, outros respondem que até alguns absurdos, que mandam até tabela de preço de carro junto com a resposta, dizendo que deficiente não precisa ter carro bom. A gente já ouviu isso, tem por escrito isso lá, que pessoa com deficiência não precisa ter carro caro, né? Então eles estão vendo o carro pelo preço e não pela necessidade do uso, né? Então acho que isso precisa ser esclarecido para os técnicos do COTEP e para os secretários. Existe uma forma de explanação, de contato com eles, ou é um grupo realmente blindado e fechado e não existe esse diálogo? Vamos achar o caminho. Bom, vamos lá. Nós temos aqui dois parlamentares que, pelas prerrogativas da própria audiência e do cargo, têm direito à fala. É a deputada Mara Gabrilho e o deputado Felipe, do Rio de Janeiro. O Felipe está cedendo a palavra, o espaço dele, para o Francisco Coutinho fazer a manifestação. É isso, Felipe, deputado? Então, Felipe, tem mais alguém que queira se inscrever? Ah, tem o menino do CONAD, perdão. Jorge Amado? Amaro. Então, a gente escuta o Francisco, depois o Jorge, do CONAD, coordenador do CONAD. Sim? Aqui. Então, Mara, depois o Francisco, depois o Jorge, e a gente devolve aqui para as considerações finais da mesa, ok? E Humberto, não se preocupe que a gente vai ter mais tempo para dialogar, viu? Eu sei que você também está ansioso. Olha, eu não vou ficar falando aqui para dar oportunidade às outras pessoas, mas eu tenho que fazer a minha defesa aqui do COTEP, porque o COTEP, que é o grupo de economistas de todos os estados do Brasil que pautam a reunião do Confas, já me receberam e me receberam assim para ouvir o que eu tinha a dizer. Eu fui lá falar sobre a isenção de imposto para a pessoa não condutora, pessoa com deficiência não condutora. Eles tanto ouviram muito bem que conseguiram pautar o Confas e a gente conseguiu tirar o ICMS. Então, assim, eu acho que eles têm essa abertura, né, para que a gente vá lá falar de novo da questão do reajuste do teto. Então, assim, estou sendo justa, porque como eles me receberam, eu tenho que dizer que fui muito bem recebida e quem ganhou com isso foi o Brasil, principalmente os não condutores. Não, e deixar correr a audiência para que as pessoas tenham oportunidade de falar. Eu acho que depois dela, muito a gente pode fazer, né? No que diz respeito a tributos federais, a gente pode trabalhar, a gente já vem trabalhando nisso, para isenção de tributos para o Minha Casa Melhor. Minha Casa Melhor, a gente conseguiu incluir ali, vamos votar, para ver se a gente consegue desoneração de tecnologia assistiva, também para desoneração de fraldas, comida parenteral, enteral, fraldas geriátricas também na cesta básica. Também conseguimos desoneração de produtos de tecnologia assistiva para tentar na adaptação de transporte público. Enfim, a gente vem tentando, né, as ideias são super bem-vindas. E o deputado Otávio Leite, que também faz parte da frente e é muito atuante na área, ele veio me falar que ele gostaria que o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que eu sou relatora, tivesse um capítulo só de desoneração tributária. Eu acho que, assim, é uma coisa, assim, a pensarmos, né, talvez... Não sei, né, aonde talvez seja vetado ou não,
mas eu acho que é uma questão para a gente conversar. Então, assim, lá no E-Democracia, onde todo mundo está contribuindo com ideias, com... né, então, traz isso para mim, porque assim, a gente quer aprimorar o E-Democracia, que é uma ferramenta da casa, para que a pessoa com deficiência visual consiga contribuir com facilidade, porque as pessoas vêm dizendo que conseguem. Né? E assim, o relatório do estatuto que eu vou fazer, ele virá do E-Democracia, daquela contribuição que a população brasileira vem trazendo. Eu não vou fazer esse relatório da minha cabeça, não quero essa responsabilidade. É um documento que servirá a todos nós, por isso todos nós devemos construí-lo. Então, assim, o Renato já vai aí falar com vocês, para a gente saber tecnicamente o que está atrapalhando o cadastro. Porque a gente precisa dessa contribuição. Obrigada, Mara. Com a palavra, Francisco Coutinho. Boa tarde, não vou me alongar. Eu sou médico urologista, há mais de 15 anos eu me dedico à causa dos deficientes físicos, e é o que vem acontecendo, principalmente no estado do Rio de Janeiro e acredito que em todo o país. Há 5 anos atrás, a toxina botulínica, ela revolucionou o tratamento da bexiga hiperativa, da bexiga neurogênica dos pacientes, dando melhor qualidade de vida. É uma mudança considerável na qualidade de vida, com o término da incontinência urinária e, principalmente, preservando a musculatura, a bexiga, para um futuro próximo. O que nós vemos é o seguinte, mesmo que já tendo definido pela própria Anvisa e já constando em bula o Botox como tratamento da bexiga neurogênica, nós não conseguimos, nem por ordem judicial, que se forneça e faça esse tratamento para os pacientes portadores de bexiga neurogênica. Então, o que eu estou querendo fazer é mais uma... chamar a atenção... Com qual justificativa? Com qual justificativa não se consegue? Que não consta, o CID, bexiga neurogênica, não consta e que precisa de uma determinação de Brasília. Essas são as respostas que a Secretaria Estadual de Saúde do Rio de Janeiro me envia, e isso por poucos casos que eu consigo ter uma resposta dos pacientes. Existe uma grande dificuldade, quem trabalha na ponta e lida diretamente com o paciente, não adianta só você fazer o tratamento adequado, o paciente sai do seu consultório e não tem condições de viabilizar um tratamento que é muito caro, através de cateterismos, de sondas, de xilocaína, de fralda, de medicações. E quando muito, quando consegue, através de mandado judicial, consegue através do favor de cada secretaria. Retornam ao consultório dizendo, esse remédio tem, esse não tem, talvez esse dê, e sempre criando dificuldades. Então, a toxina botulínica, ela veio para revolucionar o tratamento e nós estamos perdendo, nós estamos vendo pacientes que estão se perdendo, são pacientes que vão evoluir para ter que fazer grandes cirurgias na bexiga, vão evoluir para hemodiálise, vão ter um custo muito elevado para a sociedade. Acho que é mais um alerta que eu queria dar, porque é algum entrave burocrático que tá determinando isso, não só no Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil. Bom, agora a gente devolve a fala para os que... Ai, Jorge, de novo. Por favor, Jorge, coordenador do CONARE, Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Alô, deu? Bom, queria parabenizar o debate aí, que está bastante interessante. Queria só dizer que eu fiz anotação de... Alô? Deu? Melhorou. Bom, eu fiz todas as anotações dos pontos que eu julguei importante aqui, estarei levando ao Conselho. Queria dizer que a gente está numa nova fase do CONAD aí. Nós estamos criando alguns instrumentos. Hoje nós temos 500 conselhos em todo o país. Nós temos conselhos em todas as capitais. Goiânia era a última capital que não tinha. O projeto de lei está para ser votado já. Isso envolve em torno de 2.500 entidades de pessoas com deficiência. Então, a gente está aproveitando muito, está aqui o meu amigo Ednilson Sacramento,
lá do Conselho de Salvador, que está nessa rede. Então, todos esses debates que estão ocorrendo aqui, a gente vai estar replicando nessa rede. E também dizer que o CONAIS está organizando encontros regionais, o próximo encontro, 13 e 4 de outubro, na região Nordeste. E nesses encontros a gente busca justamente aproximar os conselhos locais dessas políticas públicas e ajudar, porque a gente está nesse processo de consolidação de uma política de Estado. A gente está nesse processo. Semana passada, por exemplo, foi instituído o Fórum de Gestores. Não tinha ainda no Brasil um espaço onde os gestores estaduais e municipais da política da pessoa com deficiência pudessem dialogar e discutir a implementação dessa política. Semana passada se resgatou esse fórum. Então, quer dizer, a gente tem aí algumas questões importantes. Eu sempre digo, a grande chave para consolidar qualquer política pública é o trabalho em rede. A gente conseguir fazer, ainda mais num país nas dimensões que são o Brasil. Então, o CONAD é esse espaço de buscar essa articulação com essa rede e a gente está à disposição. Aí, eu estarei levando todas as questões aqui levantadas aos conselheiros e aquilo que puder ser replicado lá no CONAD, a gente estará fazendo. Muito obrigado. Bom, agora invertendo a ordem de fala, quem começou a palestrar, quem por último palestrou foi o Fernando, eu devolvo a fala para ele fazer as considerações finais e responder às indagações, inclusive, do Humberto. Eu só não sei. Eu estou aqui, estou aqui. Aqui junto com você na mesma sala. Então, exatamente, aqui na sua frente. Tem várias questões aqui interessantes colocadas. Eu vou começar do final. Vou pedir aí para o Felipe Coutinho. Está aqui meu cartão, quero que você me passe o seu também. E quero colocar a seguinte coisa. Aí voltando a uma questão que eu coloquei na minha fala, se ainda não tinha chegado, sobre as políticas setoriais. Há uma diferença muito grande entre, eu acredito, um produto ser liberado pela Anvisa e a previsão dentro de diretrizes terapêuticas da aplicação desse produto a partir do ordenamento do Ministério da Saúde. Não tem conhecimento em detalhes sobre essa questão. Entendo o que você está trazendo na medida em que essa questão do produto em relação à bexiga das pessoas, especialmente pessoas com deficiência física, tem um impacto real sobre a qualidade de vida delas. Então, o que eu quero combinar com você é que você encaminhe para a gente um relato mais estruturado dessa questão, dos entraves, e a gente dialoga com o Ministério da Saúde, com a área competente para a geração de diretrizes terapêuticas nessa área, para saber até que ponto isso é um ruído ou é um vazio. E algumas coisas o Joselito, na sequência, poderá me corrigir. Mas o nosso comprometimento é, com certeza, de promover o diálogo, porque é natural. Mudanças tecnológicas, inclusive de recursos à disposição, elas também muitas vezes barram nessa questão do não previsto anteriormente, até você ter essa possibilidade de aplicação de um recurso. Mas isso aí você pode contar com a gente para esse diálogo. Sobre o bebê acessibilidade, eu queria enfatizar uma coisa. Eu acho que é muito evidente que quando você tem um crescimento ao longo do tempo, em que no primeiro mês que o recurso estava disponível, nós tivemos 91 operações. E hoje, no mês de setembro, onde nós estamos, no dia 17, e dados do dia 9, diziam que do dia 1º ao dia 9, houve 250 operações no Brasil, já dá para dar uma distância significativa de como as coisas mudaram. Se nós formos recuar alguns meses atrás, é aquilo que o Arnaldo falava, temos aí uma média de 1.500 operações por mês. Para dar um outro exemplo concreto, no ano de 2013, no primeiro semestre, o Banco do Brasil superou a meta que ele havia previsto ser capaz de realizar no ano de 2013. Então, na verdade, nós já vamos chegar ao final de 2013 muito além da meta pensada para esse ano. Então, estamos tendo progressão nesse sentido e acho que é evidente quando eu disse aqui
que de 12 mil operações feitas nesse espaço de um ano, e menos de um ano e meio, vamos dizer assim, 8 mil delas foram com pessoas de renda inferior a 5 salários mínimos, é evidente que essas pessoas estão se beneficiando dessa disponibilidade. O que nós lutamos, e aí eu acho, entendo os questionamentos, mas às vezes as pessoas fazem um raciocínio que elas não pensam na ótica. O que nós da SDH lutamos, o Arnaldo é testemunha. O Ministério da Fazenda disse, olha, população de baixa renda e tudo mais, então vamos ter o quê? Operação para até 10 mil reais? 8 mil reais? Nós dissemos, não, nós precisamos ter até 30 mil reais, porque existem produtos que aí é o problema da distorção do mercado. Segmento muito específico, demandas muito específicas, escala reduzida, com combinação de produção em massa com customização. O resultado disso é que, infelizmente, é uma distorção em que o preço se faz a detrimento da justiça, da capacidade de compra do consumidor, muitas vezes colocando o consumidor. E nessa área, como foi muito bem dito, especificamente da questão da linha Braille, da impressora Braille e outros, há uma distorção de preço tremenda, porque é um monopólio, há pouquíssima disponibilidade, e isso gera uma distorção. Mas a gente está trabalhando para superar esses desafios, pode ter certeza disso. Queria falar sobre o pacto federativo para dizer o seguinte, nós estamos trabalhando para traduzir do papel para a realidade. Do papel para a realidade, o governo federal arrecada recursos, repassa recursos, assume compromissos, define referenciais e faz aquilo que está na sua competência. Mas tem competências que são dos estados, que têm competência são dos municípios. O trabalho que a gente tem feito é de pactuação para que os estados e municípios se associem à agenda do Viver Sem Limite e façam a sua parte. Essa pactuação tem ocorrido ao longo do tempo, mas nós temos até hoje estados que não pactuaram essa adesão, e inclusive estados que disseram que não tinham interesse nessa pactuação, por razões quaisquer que sejam, mas isso está além da nossa vontade de governo, porque temos que respeitar o limite do pacto federativo no sentido da autonomia do estado, da autonomia do município. Temos avançado na pactuação com os municípios e enfim, é uma agenda que não para. E aí, a dimensão de política de Estado que nós temos, a garantia dela, é que nós não estamos falando de uma agenda unicamente de política pública baseada na vontade, mas é uma política pública referenciada num conceito que vem de uma convenção das Nações Unidas que foi incorporada na normativa nacional com equivalência de emenda constitucional. Então, vai muito além do governo de passagem. Nós acreditamos nisso, nós estamos trabalhando nesse sentido. E aí, trazendo uma questão concreta que o Humberto perguntava, o Comitê Interministerial de Tecnologia Assistiva tem 2 pessoas com deficiência? São 8. 8. São 8. Tem 2. Né? São 8 pessoas. Isso. Exatamente. O secretário Antônio José e a diretora Martinha, do Ministério da Educação. As 2 pessoas, por coincidência, são pessoas com deficiência visual. Acho que a deficiência visual está extraordinariamente representada, né, no comitê interministerial. Mas o resultado disso é que nós temos uma discussão que é levada no comitê interministerial, que é assessorada por um comitê de especialistas da sociedade civil e que se ampara também no diálogo com o CONAD. Então, as questões das pessoas com deficiência estão contempladas nessa agenda. Eu quero só finalizar fazendo uma observação. Um dos desafios que nós temos, às vezes da idiossincrasia do diálogo social, é que em alguns momentos a sociedade diz, o Estado tem que garantir
o acesso para todos. Tem que dar, e uso o verbo dar. E outrora a sociedade chega e diz, não, que o Estado tem que deixar a gente ir comprar, e adquirir, e encontrar onde a gente quer. Então, na verdade, é o seguinte, a gente trabalha exatamente para ter as duas coisas. Naquilo que é a responsabilidade constitucional de garantia do acesso universal na educação, na saúde, pelo apoio à assistência social, o Estado atua. Nas outras áreas, o Estado tem o seu papel indutor de viabilizar que esse acesso se dê pela pactuação de responsabilidade social entre os atores sociais. O importante, eu quero fechar minha fala, que já está se estendendo demais, é que a gente tem em vista que nós estamos saindo de uma realidade de exclusão para uma realidade de inclusão. Isso significa superar barreiras, quebrar barreiras, mudar comportamentos, atitudes, transformar processos para dar um outro tipo de qualidade a serviços, para garantir, de fato, que aquilo que as pessoas necessitam, elas possam alcançar. Muito obrigado. Antes de passar a palavra para o Arnaldo Barbosa, eu queria dizer que estiveram aqui, além do deputado Felipe, da deputada Mara, o deputado Otávio Leite e o deputado Mandetta. São extremamente envolvidos com as questões da pessoa com deficiência aqui no Parlamento. Também registrar a presença da Adriana Januzzi, que é coordenadora do Programa de Acessibilidade aqui da Câmara, grande batalhadora, e já justificando, Humberto, a gente tem tentado, são esforços muito grandes, para em todas as atividades da Câmara, não só nas audiências públicas, promover a acessibilidade plena. A burocracia é grande, a gente tem esbarrado em muitas coisas, mas já avançou muito, inclusive neste mandato, com a presença de nós três. Aqui à nossa frente, temos a legenda em tempo real. Já fizemos alguns eventos aqui com a audiodescrição. E estamos em processo já, não só de discussão, mas de contratação também dessa tecnologia, que beneficia principalmente a comunicação das pessoas com deficiência visual. Então, é um processo lento, assim como é a acessibilidade que a gente discutiu aqui a tarde inteira. E as nossas necessidades, elas são muito imediatas, porque são as questões da nossa qualidade de vida, da nossa sobrevivência. Mas a gente vai tentando vencer todo esse tempo, acho que somando esforços para que isso aconteça. Registrando, por fim, a presença do Valney Costa Rosa, que é subsecretário dos Direitos da Pessoa com Deficiência da cidade de Nova Iguaçu. Obrigada pela presença, Valney. Agora eu passo a palavra para Arnaldo Barbosa, para fazer as considerações finais. Acho que já morreu a pilha. Já morreu a pilha. Bem, queria reiterar meu agradecimento aí pelo convite. Coloco minha disposição, sou um servidor público de carreira e estou no Ministério da Fazenda já desde 2007. A Mara tem no cartão, a deputada Rosinha. O pessoal tem aqui o e-mail registrado. Da mesma forma, a gente participa de algumas reuniões no CONAD, nos comitês de gestão que eu mencionei anteriormente do Viver Sem Limite. E acho que o primeiro passo na direção de você fortalecer o diálogo social é fazer com que essas pessoas participem mais das reuniões e tragam esses pleitos de forma mais concreta, seja nos conselhos, nesse próprio instrumento que o nosso colega do CONAD falou, de gestores, nas conferências e outras instâncias. Acho que, acima de tudo, é a população que tem que participar da formulação e não só o congressista que tem que fazer valer seu direito do mandato, mas de escutar e não partir só de uma lógica ofertista. Ao mesmo tempo, eu não acho que você precisa ser uma pessoa com deficiência para ter sensibilidade com a questão. Eu acho que eu não tenho uma deficiência aparente. Tem várias que não são aparentes, mas, assim, eu estou aprendendo junto. Alguns equívocos eu posso cometer, como cometi de não ter enviado, seja em braille, a apresentação, mas, assim, acho que a gente está caminhando para isso. Aqui ninguém tem razão. O governo não tem razão de que, nosso modelo é perfeito, o plano de Viver Sem Limite não precisa ser aperfeiçoado. Isso não é verdade. Agora, a gente não podemos deixar de negar o avanço que foi feito.
O Fernando já mencionou as questões da linha de crédito, a desoneração é sempre uma questão, porque mesmo eu ter feito, após a minha exposição, as pessoas ainda acreditam que só desonerar que vão abaixar preço. Eu acho que um passo nessa direção que a gente poderia fortalecer isso a gente tem um catálogo nacional de tecnologia assistiva aqui pelo MCTI, de cadastrar os produtos e mostrar para as pessoas com deficiência que tem aqueles produtos que possam fazer elas serem incluídas. Né? Acho que, acima de tudo, nem toda pessoa com deficiência sabe dos produtos disponíveis. Então, a gente tem esse catálogo, Humberto. E aí está disponível na internet, está em reformulação também, então acho que até tentei acessar aqui, então acho que está fora do ar. Mas acho que ali é o primeiro avanço no sentido também... Eu vejo muito assim, internet, por exemplo, o site de busca-pé, por exemplo, comparar preços de lojas, de fabricantes... Talvez, assim, algo nesse sentido para você tentar fazer com que as empresas compitam entre si também. Nesse próprio catálogo, registrar qual a carga tributária de verdade daquele produto, porque eu vi vários números aqui que não fazem muito sentido para mim, pelo menos no levantamento que eu fiz dos decretos do IPI, dos preços que eu fiz. Não, eu não estou dizendo que o seu especificamente não faça, só estou dizendo que daí a importância de ter um catálogo nacional desmistificando o que tem imposto e o que não tem imposto. Né? No próprio Confas, acho que também essa grande debate. Né? A Contep não é um ente blindado, se reúne 4 vezes ao ano, 15 dias antes da reunião do Confas, como a Mara citou, já recebeu. Eu acho que tem a frente parlamentar aqui acima de tudo, né? que poderia fazer essa intermediação. E, de novo, o nosso colega, não sei se foi o Rosso aqui, falando dos 70 mil do carro, eu acho que, primeiro, parabenizar os secretários estaduais da Fazenda que isentaram de ICMS, que acho que antes nem era, né? Que pode ser aumentado, acho que pode ser avaliado, mas, ao mesmo tempo, a gente tem que saber que impostos existe uma cidade que é um imposto que se paga por uma sociedade civilizada, a partir de uma carga tributária que se provê um serviço público também. Então, assim, que as pessoas com deficiência têm que pagar mais que as pessoas sem a deficiência aparente? Lógico, não. Mas que a carga tributária existe para você poder uma sala multifuncional, uma linha de crédito, isso tudo vem de imposto. Agora, nós como cidadãos, temos que fiscalizar e ver a maior efetividade desse imposto. A gente tem recursos orçamentários finitos e temos que saber do custo de oportunidade. Isso que eu falei, gastamos 610 de desoneração até 2013 na lei que eu mencionei anteriormente. Com 610 milhões, você pode fazer algumas salas multifuncionais, é saber o que você quer, já que você não pode ter tudo de uma vez. Então, assim, é botar prioridades para que, assim, para que as pessoas realmente decidam o que é mais importante, sabendo que demora. Infelizmente, a acessibilidade, principalmente a infraestrutura, é algo que demora. E, acima de tudo, mudar a cultura brasileira, mudar a cultura de inclusão da pessoa, tratá-lo como igual, é algo que a gente pode fazer no nosso dia a dia. A gente consegue mudar o nosso mundo ao nosso redor a partir de audiências públicas como essa. Então, novamente, queria saudar essa audiência. E de novo, em relação aos fornecedores e comerciantes de produtos de tecnologia assistiva, reiterar que eles enviem, porque eles sabem da carga tributária que eles pagam, onde na TIP e na NCM que os produtos eles se inserem, porque, salvo engano, acho que na NCM é o capítulo 87 e 93, mas não são capítulos destinados a produtos de tecnologia assistiva. Então, produtos industriais como um todo. E dentro da NCM, tem que lembrar que o Brasil faz parte do Mercosul. Então, isentar de imposto de importação algum produto tem que ter um consenso também. Você tem uma lista de exceção, que é revisada pela Camex, mas, da mesma forma, assim, aumentar o imposto de importação... Também eu vi nosso colega, acho que o Flávio, sugeriu o aumento do imposto de importação. O produto vai sair mais caro, mas você tem que ter um equilíbrio de se você não tiver nenhum imposto de importação, você pode matar também a indústria nacional. Então você tem que ter um equilíbrio de fomentar a produção de produtos de tecnologia assistiva nacional e você criar um valor agregado para você até exportar para os outros países do Mercosul e ao mesmo tempo fazer com que as pessoas com deficiência tenham acesso a esses produtos. Então é um equilíbrio, então é um debate que há e que a gente tem que fazer. Essa questão da burocracia da linha de crédito, cadastrar, quando a gente pensou na formulação, a gente pensou em primeiro cadastro o Banco do Brasil tem isso com construção civil, por exemplo, ele cadastra as empresas e as empresas se tornam fiscais também, então, é uma parceria que acho que é um avanço que a gente pode ter com o tempo. De novo, se as pessoas bulam, eu escutei alguma coisa de fraude, a gente tende a ficar assim, ó, se você é cidadão e você viu uma fraude, acho que a sua obrigação é denunciar.
Agora, não se pode falar que a linha de crédito é uma fraude. Acho que é um absurdo você falar de um grande avanço que teve. E não pode falar também que, olha, a linha de crédito não fez nem cosquinha, porque, pô, 45 milhões e tem 12 mil. Calma aí, mas às vezes aquela pessoa não precisa de um produto, às vezes ela já tem, às vezes ela não sabe. Então, assim, a gente, a Mara mesmo também fez incluiu um dispositivo para aumentar até a subvenção dentro das limitações da lei orçamentária, se for o caso. Mas os 25 milhões de subvenção podem ter uma carteira muito maior do que 100 milhões, às vezes, dependendo do valor do ticket médio, do prazo. Então, assim, a gente primeiro precisa conseguir gastar e executar bem o que a gente tem fazendo, de ter segurança de que as pessoas que estão comprando usam para realmente a inclusão e não desvio, como ouvi falar aqui, para outras questões. Se isso é verdade, acho que a pessoa, que eu não lembro quem foi, tem que acusar. A gente tem que preservar o fortalecimento das nossas instituições democráticas e denunciar, se for o caso, né? Eu acho que é isso. De novo, eu não estou aqui para defender e dizer que o governo, o Ministério da Fazenda, não tem nenhum... Não tem defeito, não tem coisas que podemos fazer para ampliar, não existe isso. Me coloquei à disposição da deputada Rosinha. Vou levar o secretário interino, o secretário executivo interino Diogo Oliveira, que é presidente do Confas, de tentar botar na pauta essas questões, mas acima de tudo a gente precisa fazer um levantamento. O nosso colega que teve que sair mais cedo, que acho que é o Beto, né? Ele mencionou alguns produtos e alguma carga tributária de certos produtos, pedir a lista para ele. Então, a gente tem que primeiro fortalecer essa lista para depois pedir, junto aos secretários estaduais, a isenção do ICMS. Gente, muito obrigado aí. Me coloco à disposição. Eu queria agradecer aos associados da Abridef, os empresários que estão aqui precisando se retirar. Agradeço a presença e a participação. Passo a palavra para o Joselito Pedrosa, o último apresentar suas considerações finais. Bom, primeiro eu queria dizer que, infelizmente, o Scavazinho não está presente. Então, vou responder uma pergunta dele, porque fica gravado. Então, se eventualmente ele escutar isso ou eu querer rever a conversa, ele vai escutar a resposta. Carro e brinquedo são certificados hoje, internacionalmente e nacionalmente. Então, todo produto que passa e é comercializado no Brasil é, de alguma maneira, controlado por algum órgão, seja nacional ou internacional. Então, não existe essa possibilidade de não haver nenhum controle sobre produtos não invasivos. Isso pode tirar de pauta de qualquer discussão. Existe uma lista de produtos que são considerados produtos para a saúde, aí sim, esses são controlados, serão controlados de forma simplificada ou não, mas serão controlados. Os produtos que não são considerados produtos para a saúde, que não atendem a legislação da vigilância sanitária, não vão ter o controle pela vigilância sanitária. Isso não quer dizer que não terão controle por outro órgão, como, por exemplo, o próprio Inmetro. Isso tem que estar claro para a sociedade. Tem que estar claro, controle do Estado terá. Porque em algum momento a própria sociedade estará batendo, seja aqui na casa ou nos próprios ministérios, cobrando o controle que o Estado não fez. Foi assim com prótese mamária, com um problema que aconteceu na França e veio surtir efeito não só no Brasil, no mundo inteiro, e a sociedade exige resposta até hoje, né? Então, será controlado sim. É claro que o que a gente tem que discutir é a racionalidade disso, como é que o objetivo, o processo de controle para tornar mais rápido e garantir os princípios que o Sistema Único de Saúde determina, que é acesso, universalidade, integralidade e equidade. É isso. Esse é o papel do Estado. Fernando, acho que falou muito bem ali em política de saúde, na concepção de como é que eu faço essa discussão, como é que eu promovo essa articulação para garantir esses pontos definido em Constituição a população brasileira, independente até dela ser deficiente ou não. Porque no frigir dos ovos, todos são cidadãos. Essa é a grande verdade. E que, de alguma maneira, a gente tem algum problema com relação à acessibilidade, né? Seja do transporte público, seja do acesso às instituições públicas, etc. Mas, e eu concordo com o Arnaldo, que algumas coisas estão mudando. Vou falar de um exemplo prático.
Eu aqui no GDF fui, depois que consegui com muito custo construir a minha casa, fui solicitar o habite-se. E não consegui o habite-se por um detalhe básico, que está em exigência lá, eu tenho que resolver isso. Me exigiram, porque tem uma lei de 2010 ou 2011, que eu construa rampa na minha casa, de acesso a cadeirante. Falei, mas eu não tenho cadeirante em casa, não importa, está na lei, tu tem que pôr. Como é que eu vou colocar rampa na minha... Tu vai ter que colocar rampa, eu vou ter que construir rampa de acesso a cadeirante na minha casa. Eu falei, em vários órgãos, inclusive do GDF, a gente não tem rampa de acesso, mas estão me cobrando para conseguir ter a BITS e diminuir o imposto que eu pago, que aqui em Brasília é diferente de outros lugares. Quem tem terreno paga menos e não tem construção, paga mais imposto do que quem tem construção predial no terreno. Então, só para dizer, dar como exemplo que existe mudança sim no país. Algumas coisas estão acontecendo de fato, mesmo que não esteja assim, claro para todo mundo. A outra questão é que, isso não faz muito parte da minha pauta de discussão, mas a comissão é de desenvolvimento econômico da indústria e comércio. Eu fico muito triste de ver a indústria brasileira vir aqui para discutir imposto. A pauta da discussão era para a gente verificar perspectiva e desafio para o setor da indústria e comércio, de revenda, perspectiva, avanços e desafios. A indústria aqui em nenhum momento falou em avanço, nenhum momento falou em desafio, a não ser redução de imposto. E eu não quero transformar isso num debate agora, até porque não cabe a mim isso, mas eu acho que cabe uma reflexão para todos que estão aqui sair e pensarem nisso, que para garantir acessibilidade, eu tenho que efetivamente fazer exoneração de imposto. Cabe talvez fazer uma avaliação de todas as exonerações de imposto que foi realizado nesse governo, o quanto conseguiu de redução de custo de produto, quanto conseguiu de ampliação de acesso e de melhoria da qualidade de produto. Esse estudo tem que ser feito, porque somente a discussão de redução de imposto para garantir acessibilidade, pela discussão limpa do imposto em si, não gera resultado, ele gera complicações políticas. É isso que acontece, que é disputa entre estados, é disputa de estado com o governo federal. Aí eu deixo de pensar nas pessoas, que eu não lembro quem foi que falou isso, se eu não me engano foi o próprio Humberto. Você tem que pensar nas pessoas. Eu não posso discutir políticas, eu tenho que lembrar de pessoas. Então eu tenho que lembrar das pessoas, e para lembrar de pessoas eu não posso polarizar a discussão em recursos somente. Esse é um dos motivos da dificuldade da evolução mais rápida do Sistema Único de Saúde, porque sempre que vai se discutir políticas de saúde, se discute custo, né? Se discute custo. E aí tem sempre aquela discussão, né? A saúde não tem custo, não tem preço. Saúde não tem preço, mas tem custo, e custa caro. Porque seu dinheiro sai de onde? Sai de imposto. Se eu estou desonerando, vou ter menos recurso dentro do governo para garantir acesso a produtos e serviços. Como é que faz isso? Ninguém aqui faz mágica, né? Então, Humberto, por isso que eu estou dizendo, não quero abrir a discussão, estou sinalizando dos problemas e Humberto... Então, não, mas são 20 para 7. Eu concordo contigo, não é nesse momento. Humberto, não é nesse momento, eu estou dizendo que não é nesse momento, eu quero que vocês reflitam sobre isso. A última coisa, para fechar minha fala e não criar embate, não disse isso. Terrível caso. Não disse isso. Tem que fiscalizar hospitais corruptos, que o governo dá perdão. Humberto, né? Primeira coisa. Perdão de milhões. Desculpa, você abriu a discussão aí. Não. Eu não posso deixar a sua fala como a última fala. Não. Desculpa, eu quero que você, quando você está gravando, quando você estiver lá na Bahia, estado maravilhoso,
pessoas hiper felizes, adoram aquele estado. Gente, nós realmente precisamos... Eu peço que você reveja a gravação e você vai notar que não foi isso que eu disse. Tá? Não, olha, veja não bem, entre nós ficar precisamos aparecendo. Encerrar. Humberto, a gente precisa só encerrar porque a gente precisa liberar o espaço e daqui a pouco começa a ordem do dia na Câmara, sessão do Congresso, para votar os vetos da presidência. Eu vou encerrar então, deputada, pelo seguinte, a Anvisa ela é aberta a qualquer participação e a discussão com as empresas. O que a associação demonstrou aqui é uma falta de conhecimento do que é a própria agência. A agência ela abre discussão em comissões públicas, em audiências públicas, tem reuniões em parlatório gravado para segurança, inclusive institucional. Então tem um espaço para discussão com a própria associação. Eu vou entrar depois em contato com eles para dizer o caminho que eles têm que seguir para ter contato com a gente. Mas a casa é aberta à discussão com a indústria. E existe manuais específicos que demonstram passo a passo qual é a lógica de registro de produto. E o maior problema que a agência tem hoje com prazo de liberação de registro é a má qualidade dos processos que são apresentados à agência. Então, o discurso, a agência tem muito prazo porque o que vem apresentado para a gente dentro do processo de registro é ruim, é muito ruim. Né? Então, o processo de qualificação da própria indústria é tarefa nossa, com relação à qualidade dos processos que são apresentados. Então, a gente tem estratégia para isso e é a indústria do segmento de tecnologias assistivas, eu acho que tem que se apropriar dessa ação junto à agência. De pronto, eu agradeço o convite à deputada Rosinha, agradeço a paciência de todo mundo até agora aqui nesse momento, agradeço aos parceiros, Fernando, Arnaldo, não é um processo de discussão fácil, não, nem é curto e nem se encerra nessa discussão, nessa audiência de hoje. Né? A gente tem um caminho longo a ser seguido. Obrigado e tenha uma boa noite a todos. Obrigada. Bom, antes de finalizar os trabalhos, agradecer a presença de todos, eu quero dizer que eu sou entusiasta do Plano Viver Sem Limites. Tenho colocado a cartilha em braço do braço, tenho visitado vários dos 102 municípios de Alagoas, fazendo a divulgação do plano, e eu acho que o grande desafio dele é exatamente isso, é levar informação na ponta. Quem mora na capital, de uma certa forma, por menos condições social que tenha, por menos recurso financeiro que tenha, tem muito mais acesso às informações de uma forma geral do que quem vive lá na ponta, no interior, como é a maioria da realidade das pessoas com deficiência do nosso país. Então, eu acho que esse é o grande desafio e aí é preciso investimentos financeiros para essa divulgação, para esse detalhamento e, claro, que os ajustes são imprescindíveis. Né? Ninguém concebe um plano desse tamanho sem imperfeições. O objetivo de realizar essa audiência, outras que já houveram e outras que ainda vão haver até o final do nosso mandato, é exatamente para que a gente possa contribuir para esse aperfeiçoamento, para que a nossa participação enquanto cidadão, Humberto, seja ouvida, seja contemplada, porque... Oh, coisa boa! Tocando sanfona, né? Tocando sanfona. Obrigada. Bom. Esse tipo de coisa, né? Humberto. A gente faz esse tipo de conversa depois, em outro momento. A gente já teve os nossos espaços, nossas oportunidades. Vão haver outros momentos de audiência pública para a gente explanar. A gente não pode ir para essas questões, de uma certa forma, pessoal. Essas indicações pessoais, acho que a gente realmente precisa
avançar em termos de política, e você contribuiu, todos que estiveram presentes contribuíram. Em momento algum, a nossa ideia aqui era fazer discussão de desoneração, pelo contrário, quando a gente colocou como objetivo discutir avanços, perspectivas e desafios para o setor da indústria e serviços para a pessoa com deficiência. Eu acho até que a desoneração é um desafio, mas não é o único, não é o único com certeza. Bom, então... nada mais havendo de tratar, agradecendo mais uma vez a presença de todos, encerro os trabalhos, antes convocando os senhores parlamentares para o ciclo de palestra, a hora do debate CEDEIC, a ser realizado amanhã, quarta-feira, dia 18 de setembro, às 9 horas, neste plenário, com o tema Câmbio e Inflação. Vê como é importante essa comissão, né? Todas as quintas, as quartas-feiras, nós temos a hora do debate. Amanhã vai ser câmbio e inflação, seguida da audiência pública sobre redução da participação da indústria no Produto Interno Bruto, PIB, com a presença do excelentíssimo senhor Fernando Pimentel, ministro do Estado de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio Exterior. Está encerrada esta audiência pública. Muito obrigada.